Olá pessoal, muito boa noite. 20 horas e 5 minutos, horário de Gran Cursos, dia 14 de janeiro de 2024. Seja muito bem-vindo a mais um Domingão do Merelão, aquele programa de quase todos os domingos, não tantos domingos assim, que eu estou aqui para dar uns catiripapos em vocês, para vocês tomarem tendência, estudarem mais, ou então, ou no raciocínio lógico, inclui a primeira também, tá? Ou então, passar aqui muitas dicas de estudo para vocês. Hoje, vai ser um misto, tá? Vai ser um misto de catiripapo, de bate-papo e outro de dicas aqui para vocês. Sem nenhuma técnica de estudo, nada disso, mas dicas para vocês. O nosso tema é como desenvolver o hábito de estudar. Como sentar o bumbum na cadeirinha e estudar todos os dias. Como que a gente vai chegar até aí? Eu não tenho nenhuma receita mágica, não tenho nenhuma fórmula pronta sobre isso para vocês, nunca ouvi falar. Se já ouvi, se alguém aí descobrir alguma, por favor, me passe, que eu gostaria de saber. Coloco até na nova edição do meu livro como está para concurso. Mas estou aqui para dar algumas dicas que eu acredito que deem aí para você desenvolver um pouco melhor seu hábito de estudar. Eu nunca fui de estudar por muitos anos, assim, tal. Eu não tive aquela coisa de concurseiro, de estudar por 3 anos até ser aprovado. Eu tive momentos muito intensos de estudo na minha vida por alguns meses. E realmente eu deitava os cabelos, estudava pra caramba mesmo, quando eu via a necessidade de estudar. Isso já com 13 anos de idade, tal. Aos 13 anos eu fui fazer concurso para escolas militares. Naquela época ainda era final de regime militar, era muito concorrido, muito difícil, tá? Muito difícil até, mais do que hoje em dia, muitos concursos que a gente tem por aí. E realmente eu devo ter tirado ali uns 9 meses de estudo muito intenso, quando eu ainda estava na oitava série, que hoje em dia é a nona série, né? Antes do ensino médio, passei em duas escolas, passei na IPCAR, que era Aeronáutica, no SPESEC, no Exército, não passei por uma questão de ciências no Colégio Naval, e acabei indo então para a SPESEC. Lá eu fiquei por 2 anos. Hoje minha turma é general e tal, a maioria, se eu tivesse seguido carreira lá, não teria gostado, como eu não gostei, mas já estaria aposentado há 10 anos. 10 anos. E ainda faltam mais pelo menos 10 anos, isso que eu já tenho mais de 30 anos de serviço público nas costas. Mas tudo bem, foi melhor assim. Então assim, depois eu tive outras fases da minha vida de sentar a bunda e realmente estudar pra caramba, tanto academicamente, fazendo mestrado, essas coisas, quanto para concurso, em diferentes fases da minha vida. E assim, para quem não tem muito costume, para quem nunca teve o costume de estudar um tempo na vida, é difícil desenvolver o hábito de estudar. A gente sempre que fala de estudo, a gente faz aquela correlação com uma malhação, né? É a história daquela pessoa que nunca entrou numa academia, de repente entra. É difícil pegar o hábito, mas quando pega o hábito, gosta. Eu, por exemplo, tenho até acompanhado, gosto muito de ver podcast, essas coisas, né? E eu tenho acompanhado, por exemplo, dois caras gordinhos que entraram lá na academia lá. Com aquela assistência até do Renato Cariani, que tava toda aquela polêmica lá com o nome dele e tal. Um é o Sérgio dos Foguetes, um cara que acho que pesava, salvo engano, 185 quilos. Acho que nunca tinha entrado numa academia na vida, já perdeu uma pregada de quilos. Agora, hoje em dia, ele fala que já não consegue mais ficar um dia sem ir à academia. E o outro também, o Igor, né, daquele Flow Podcast, que acho que é o segundo maior podcast do Brasil em termos de assinantes, deve ter uns 6, 7 milhões. Também era bem gordinho, gostava de academia. Agora ele fala que não consegue mais ficar um dia sem ir à academia. No início foi muito difícil e ele pegou o hábito. E também é assim com o estudo, sabe? Você, às vezes, as primeiras épocas suas de estudo é muito difícil pegar o hábito. Você acha que você não nasceu para isso, que você não vai passar nunca. Aí você entra no Instagram, vê aquela galera que estudou 8 horas líquidas no dia. Tu fala, Jesus amado, eu não consigo nem estudar 1 hora e meia, eu não vou passar nunca e tal. Mas é tudo um ritmo, e é sobre isso que a gente vai conversar aqui hoje, tá? Deixa eu só dar boa noite aqui pra galera, para não bancar o mal educado. Já temos 140 pessoas na live e não temos isso de like. Para quem me acompanha, sabe que daqui a pouco vem uma praga maligna para você. Eu acho bom você dar o like antes que eu jogue a praga, hein? Tô pensando aqui qual vai ser a praga. Jéssica Concurseira, as melhores lives da semana são as suas. Obrigado, Jéssica. Obrigado. Pedro Thiago Merelão, o brabo. Não, não sou brabo, não. Sou um cara bem tranquilo. Vamos domingão no Merelão, é isso mesmo. Judite, não me adapta ao cronograma de estudos no aplicativo. Com tanta tecnologia, é atraso usar papel? Não. Antes não tinha tecnologia, eu usava papel de boa. Se você prefere organizar seu estudo aí tal no papel, sem problema nenhum, tá, Judite? Deixa eu ver aqui mais, ó, se tem alguma pergunta aqui já, ó. O Anderson Roque, concurseiro fitness. Ó,
esse cara aí, esse é o brabo mesmo, hein? Já dei logo um like, por precaução. Ó, o cara tá esperto, meu irmão, o cara tá esperto. Alex da Costa, sou de Ferraz de Vasconcelos, São Paulo. Estou na luta do TSE, comprei seu livro, Meirelles, porém ainda não chegou, estou na expectativa. Valeu, Alex, obrigado por ter comprado meu livro. Não sei como, deve ter sido como está para concurso, tem 6 livros, né? Mas obrigado. Aliás, saiu agora. Ô, Alex, aqui do meu lado. Alex, cala a boca, vai. Não tenho nenhuma resposta para isso. Não tem nenhuma resposta para isso. É isso mesmo, Alexa, vai a merda, tá? Tá bom. Eu falo aqui em casa que eu me vingo com a Alexa do meu lado, sabe? Porque aqui em casa é só, Alex, cala a boca! Alex, tu vai apanhar se tu falar isso de novo. Alex, vai lavar a louça. Alex, você é um mané. Alex, cala a boca, eu vou te bater. Aqui em casa é assim. Aí, como eu só escuto o Alex me ameaçando, a Tony Crenca, só com um rolo de macarrão pra me bater, eu me vingo na Alexa. Alexa, vá, merda. Entendeu? Que coisa linda. Você já pensou se a gente pudesse fazer isso em casa, igual eu uso todo dia aqui da Dona Encrenca? Ai, ai, só que se eu fizer isso, próxima live eu chego aqui desdentado, ó. Chego 1001, sabe assim, 1001 aqui de dente. É assim que eu chego. Deixa eu tirar a Alexa da tomada, eu esqueci de tirar. Senão, aqui ó, tadinha dela, ó. Tadinha, tá aqui, ó. Fica quieta, Alexa. Então tá bom. Ai, caramba, foi mal, pessoal, esqueci. É onde eu descarrego toda a minha raiva nela, ó. Eu só escuto o Alex pra me bater e agora eu pego o Alex aqui dela. É, Ferraz de Vasconcelos, salvo engano, Alex, é perto aqui de Jundiaí, né? Não, acho que é. Não é da minha regional aqui, da minha delegacia, não, mas eu acho que é perto. Você faz gostoso. Baseado na sua experiência, se possível, dê dicas para quem tem TDAH de leve a moderada. Colega, assim, eu não sei falar sobre isso, tá? Sinceramente, isso aí acho que tem que procurar um médico. Tá, eu não sei, corro o risco de falar bobagem e tal. Procura um médico. Colega, eu prefiro ficar calado sobre isso, tá? Feira de Santana presente. Elton John. Ó, Elton John é top, hein? Elton John é top demais. Deixa eu ver aqui, ó. Pois os psicólogos, psiquiatras dão dicas e recomendações que não se aplicam às especificidades da preparação para concurso da área fiscal, por exemplo. Colega, assim. Procura médico, cara. Procura um psicólogo ou psiquiatra. Eu não sou habilitado para falar sobre isso. Realmente, às vezes a gente não pode se meter onde não sabe, né? A Larissa falando que o Serjão é um exemplo de disciplina. Isso mesmo, Serjão, os foguetes lá, ó. William Araújo, questão de raciocínio lógico. Quem dá like pode passar. Quem nega o like não passa. Verdade, verdade. Vitória, ter o hábito de acordar cedo ajuda nos estudos? Vitória, assim, já vou entrar aqui no tema da live, mas isso aqui já pega um gancho para a live, tá, Vitória? Assim, teve um livro que acho que foi o mais vendido do ano, uns 5 anos atrás, aí, aquele O Milagre da Manhã, né? E eu li aquele livro. E eu entrei naquela vibe do livro lá, que todo mundo tinha que acordar 4 horas, 5 horas da manhã, que aí o dia rendia pra caramba e tal, papá. Pra mim foi uma bosta. Depois eu descobri um monte de gente criticando o livro saiu da moda, porque realmente não é todo mundo que consegue isso, tá? Sabe, tem pessoas que rendem mais de noite, tem pessoas que rendem mais de manhã e tal. Veja como você rende melhor. Se você é uma pessoa que prefere dormir mais cedo, porque às vezes também, ah, eu prefiro dormir mais cedo, mas não consegue. Porque tem filho agitado que só dorme meia-noite, porque o marido chega do trabalho 11 da noite, né? Às vezes, né? Porque também tá vendo Big Boster, né? Aí realmente, papai do céu castiga concurseiro que vê Big Boster, tá? Mas vamos lá. Às vezes a gente não consegue, até pela vida, dormir mais cedo. Então, complicado, por exemplo, dia meu de live, eu durmo tarde. Porque isso aqui pode não parecer, pessoal, mas eu fico com o cérebro muito acelerado. Fica 1 hora e meia, 2 horas falando sem parar, raciocinando rápido, que tal que eu tenho que falar para vocês. Quando acaba a live, eu só quero comer, que me dá fome, tomar uma cervejinha para relaxar, sabe? Que eu preciso mesmo tomar uma cervejinha para relaxar. Às vezes eu tomo, às vezes não, né? Às vezes a consciência pesa, né? Da barriga ali, do pâncreas já bem desenvolvido. E eu fico agitado, eu não consigo dormir tão cedo. Então, se a live aqui, sei lá, acaba 9h30, olha, antes meia-noite e meia, uma, eu não consigo pegar no sono. Eu fico agitado. Então, às vezes acontece esse tipo de coisa com a gente. Então, eu até preferiria dormir mais cedo para acordar mais cedo, mas tem dia que não dá. E o problema de hora de sono é que o ideal é que você estabeleça uma rotina. Não uma rotina espartana ali, de exército mesmo, mas assim, razoavelmente uma rotina. Aquela história de cada dia você dormir num horário diferente é muito complicado.
complica toda a sua rotina, o seu hábito de estudar. Aqui que a gente está falando, entendeu? O ideal é que você, mais ou menos, regra geral, você tenha sempre aquele horário mais certinho para dormir, mais certinho para acordar. Ah, Alex, para mim não dá, eu trabalho de escala. Pô, aí não sei, meu amigo, aí não sei não. Aí vê aí como é que funciona para você. Tô falando que a maioria das pessoas que não tem esses trabalhos malucos e tal, aí realmente dá para tentar estabelecer um pouco mais de rotina, porque essa rotina de horários para você vai melhorar o seu desempenho e vai melhorar, vai regular mais o seu sono, o teu ciclo circadiano, esse nome bonito aí e tal, a tua hora de sono, hora de dormir, hora de acordar, e você já consegue até render melhor no outro dia o estudo também. Você vai memorizar melhor durante a noite e tal, desde que você tenha ali umas 6, 7 horas de sono, pelo menos. E sono tem que ser sono bom, tá, pessoal? Às vezes a pessoa dorme 8 horas e acorda destruído. O sono foi uma merda, entendeu? Então, assim, tem que ter um sono de qualidade, realmente. Aquele sono de ficar acordando a noite toda, de tomar remédio para dormir. Remédio para dormir, pessoal, ferra a tua memorização à noite, tá? Então, assim, pessoas que realmente precisam de remédio para dormir, eu não sou médico para falar, só tô falando uma coisa que é fato, tá? Prejudica a sua memorização. Então, se torna uma coisa ruim. Outra coisa que é ruim também para dormir é álcool. Álcool é uma droga para dormir. Que isso, Alex? Quando eu tomo umas, eu durmo, que é uma beleza. Você pega no sono, que é uma beleza, mas a tua noite de sono é uma merda, que é ruim também para você memorizar. Pessoal, álcool e concursos não combinam. Não combinam. Só combinam quando o seu nome sai no diário oficial. Quando o nome sai no diário oficial, aí, minha amiga, aí pega uma garrafa de absinto e vira no gargalo. Entendeu? Que se dane, como alcoólica, tomar glicose na veia no hospital, beleza. Mas a sua vida de concurseiro não é legal, não combina bem com álcool. Uma cervejinha de vez em quando, pô, tudo bem, não mata ninguém. Agora, pô, duas, três já atrapalha. Inclusive, atrapalha até os teus próximos dias. Já ferra a tua noite de sono naquele dia. Alex, eu tenho uma tolerância, eu tomo 20 cervejas fácil. Pode até ser, entendeu? Mas as duas, três vão atrapalhar, que dirá as 20, vão atrapalhar seu sono. Por mais que você acredite que não está interferindo. Então, você ter uma certa rotina para estudar é legal. Aí a Vitória aqui perguntou: ah, se é muito legal acordar cedo. Tem muitas vantagens você acordar cedo para estudar. Primeiro, o que é acordar cedo, né? Sei lá, às vezes acordar cedo para uma pessoa é 4 horas da manhã, para outra é 7. Aí é de cada uma. Vamos pensar aqui: ah, eu durmo às 10 da noite e acordo às 5 para estudar. Se você conseguir render bem assim, tá lindo. Isso é quase que uma coisa ideal, digamos assim. Você dorme num horário bom e acorda 5 horas da manhã, olha, você não está recebendo ainda zaps. Você não tem ninguém de trabalho te perturbando. Geralmente, teus filhos estão dormindo. O maridão lá, chulezento, que ronca a noite inteira, ainda não acordou. Ou a sua esposa, cheirosa, maravilhosa, sempre perfeita como a minha. Eu não sou louco de falar o contrário, né? Então, é uma maravilha. Tá um clima gostoso ainda, não tá muito calor. Tá bom para você estudar, não tem tanto barulho lá fora. Então, assim, você estudar essa parte da manhã cedo logo é uma coisa ótima para você. Até para você, como o tema da live diz, desenvolver o hábito de estudar. Só que algumas pessoas, com algum percentual, que é a minoria, mas é um percentual, não consegue. Não consegue render bem assim. Rende melhor indo dormir mais tarde e acordar um pouco mais tarde. Eu sou assim. Alex, eu vou fazer igual você. Não, não, não. Eu sou assim. Mas é uma minoria. A maioria das pessoas rende melhor indo dormir mais cedo e acordar mais cedo para estudar. É uma coisa boa. Eu, por exemplo, de tanto. Você tem que ver, colega, assim, como que você rende melhor? Você rende melhor acordando mais cedo? Acordando mais tarde? Qual é o turno que você rende melhor? É de manhã? É de tarde? É à noite? Isso você tem que reparar. Você repara isso com o tempo. Eu, por exemplo, comecei a perceber o seguinte, quando nas minhas fases de concurseiro, que eu tinha que, pelo menos, a minha meta, geralmente, era estudar pelo menos umas 6 horas líquidas por dia, quando eu tinha o dia livre, tá? Quando eu estava de licença, ou é fim de semana, ou estava de férias, alguma coisa assim. Eu tinha que, pelo menos, estar umas 6 horas líquidas por dia. Alguns dias eu chegava a 7, 8, dependendo do dia, porque eu era uma pessoa que eu sempre fui acostumada a estudar. É difícil alguém que tem poucos meses de estudo chegar a isso, é muito difícil. A gente vai até conversar sobre mais um pouco daqui a pouco sobre isso, tá? Eu percebi o seguinte: para eu conseguir estudar umas 7 horas líquidas no dia, 8, talvez até 6 e meia, eu pelo menos de manhã eu tinha que matar umas 3 e meia, 4.
Se eu não estudasse de manhã umas 3 horas e meia, 4 líquidas, o que eu chamo de hora líquida? Hora marcada no relógio, tá? Ah, eu estudei de 8 a meio-dia, estudei 4 horas. Não, de jeito nenhum. Você não estudou 4 horas de 8 a meio-dia. Ninguém consegue. De 8 a meio-dia, você levantou, você foi ver o WhatsApp, você foi fazer xixi, entendeu? Você não estudou as 4 horas. Eu tô falando 3 horas e meia, 4, sentado a bunda na cadeira. Ali, por exemplo, até meio-dia e meia, por exemplo, que é a hora que o bife começa a esfriar e você tem que correr para almoçar. Para eu conseguir isso, para eu estudar umas 3 horas e meia, 4, eu tinha que pelo menos começar a estudar assim, sei lá, de 7 a meio-dia e meia, nessas 5 horas e meia, eu tinha que pelo menos começar a estudar já umas 7. Entendeu? 7h30 no máximo. Senão, não chegava até a hora do almoço com umas 3 horas e meia, 4 horas líquidas de estudo. Por quê? Porque se eu estudasse pouco de manhã, ferrou tudo. À tarde, meu estudo sempre foi uma droga, e para a maioria das pessoas é hora de digestão, é hora que já dá um sono, não é legal, e à noite até eu conseguia dar uma rendida. Só que a minha tarde sempre foi uma meleca. Eu, tá, pessoal? Eu tô falando uma coisa. Eu, a minha tarde, a minha manhã, não queira imitar pessoas que a pessoa falou. Você pode até tentar para ver qual é e ver se adapta assim. Eu só percebi que no meu caso, meu, Alexandre Meirelles, eu, para render bem até o final do dia, cumprir uma meta de 6 horas e meia, 7, 8 horas de estudo, eu tinha que já ter matado metade de manhã. Porque a tarde e a noite já ficava meio mequetrefe. Eu não conseguia pegar, sentar uma hora e pouco direto a estudar. Ou se eu fizesse isso, eu já tinha que precisar de um intervalão para poder pegar um pouco mais uma outra sessão de estudo. Era o meu caso, que para muitas pessoas até é por aí também, tá? Quando eu já tinha que trabalhar, já complicava um pouco minha vida naquele dia. Geralmente eu estudava um pouco antes do trabalho, porque eu nunca conseguia acordar muito cedo. Eu não sou aquelas pessoas que conseguem acordar às 5 horas da manhã, não consigo, tá? Se eu conseguisse, beleza, maravilha. Porque aí eu já mataria um tanto de manhã para depois, sei lá, 7, 8 horas e tal, me preocupar em ir para o trabalho. Aí trabalhava durante o dia, beleza. Quando chegava ali à tarde, que eu chegava em casa, dependendo do dia de trabalho, dependendo do que eu fiz naquele dia, eu chegava em casa 4 horas, 5 horas, 6 horas, 6h30, sei lá, eu dava uma cochilada de 20 minutos, meia horinha. Eu nunca fui aquele cara de conseguir chegar do trabalho. Ah, tomar um banho, sentar e estudar. Não, para mim não dava. Eu sempre tive esse hábito de dar uma cochilada. Não dá para dormir uma hora. Porque se dormir uma hora, tu ferra teu noite à noite, teu sono à noite. Então dava 20 minutinhos no relógio ali, 20 minutinhos, e eu tenho facilidade para isso. A minha esposa, por exemplo, não consegue. Ela, às vezes ela fala assim, eu falo, Alexandre, eu não entendo como é que você fala, ah, vou dormir 20 minutos. 20 minutos depois eu toco o despertador, acordei. Ela não consegue, ela fica 20 minutos olhando pro teto. Muita gente não consegue, mas de repente até dá uma descansada no corpo, tá de boa ali e tal, tá descansando e tal, já tá alguma coisa. Então eu dava essa cochilada, 20 minutos, estourando 30 minutos, já tivesse um pouco mais bagaço, aí eu conseguia estudar. Aí eu conseguia estudar, sei lá, dependendo do dia, até 10, 11, meia-noite, sei lá, 1 hora da manhã, dependendo da hora que eu tinha que acordar no outro dia. Então isso variava muito comigo. Por já ter estudado tanto na vida, eu já me conheço dessas coisas dos meus horários. Eu, por exemplo, quando eu fui escrever os meus livros, eu já sabia quando que eu rendia melhor escrevendo. Quais eram os dias da semana e os turnos que eu já não rendia tão bem escrevendo. Que é uma dedicação braba também, é quase que uma vida de concurseiro, quando você resolve escrever livro. Claro que não tem o estresse, né, de edital, de prova, essas coisas. O estresse você não tem, mas a dedicação, sim. Inclusive, escrever é uma coisa interessante. Por exemplo, várias vezes, tá? Eu já sentei para escrever, ficar 3, 4 horas sentado, sem levantar para fazer xixi, e daqui a pouco olhar e falar: caraca, já se passaram 3 horas, tá louco, eu tenho que fazer xixi. Aí quando tu levanta, tu tá tudo quebrado, a coluna detonada, você nem viu o tempo passar. Com estudo, não. Estudo, não. Ah, eu consigo ficar 3 horas sem nem pensar na vida. Não, isso eu nunca consegui, não. Uma hora e pouco, meu amigo, já estava rezando para levantar para fazer xixi para o intervalo para voltar para estudar depois. Eu não conseguia entrar naquela imersão total. O pessoal fala do flow, né? Aquele flow, aquela imersão total no estudo, eu nunca consegui isso, não. Mas para escrever, sim. Escrever, tu senta, acabou. Por exemplo, eu já fiz, recentemente, eu fiz alguns podcasts, né? O pessoal de concurso me chama. Até semana passada saiu um no Como Passei podcast, 4 horas e 40. Eu fiquei 4 horas e 40 sentado. Quando acabou, eu, caraca, a coluna uma merda. Até aparece no final do vídeo me esticando assim. Mas eu não senti. Eu já tinha feito um de 5 horas e 40 no DP Podcast faz um ano, que também
Eu não levantei para fazer xixi, mas ali eu ficar falando. Aí beleza, agora você acha que eu ia conseguir ficar 5 horas sentado estudando? Tá louco. Não, não tem como. Sem levantar, é impossível. Entendeu? Então, assim, dependendo da sua tarefa, você consegue. Às vezes você consegue sentar para trabalhar e ficar horas lá escrevendo um relatório, trabalhando, respondendo e-mail e tal, ficar de boa. Quando eu trabalhava fazendo auditorias em empresas, às vezes eu ficava horas ali fazendo, confrontando nota fiscal com livro, papel, os sistemas, nem senti o tempo passar. Porque é uma atividade diferente. Já quando você senta para estudar, já complica. Realmente você já fica olhando o relógio para ver se não está na hora de fazer o intervalo. Então, assim, isso, essa coisa assim de você desenvolver o melhor hábito de estudar para você, depende muito de você se conhecer. Não adianta, ah, eu li o Hábitos Atômicos, eu tenho que acordar às 5 horas da manhã. Não, para aquele cara funcionou, foi o livro mais vendido no mundo aquele ano. Para ele funcionou, para ele ficar rico. Não quer dizer que você precisa ficar rico assim, não. Porque esses livros são assim, ó, pegamos aqui o exemplo, aí pega um monte de milionários, pessoas famosas, que acordavam cedo, paraná, paraná, paraná. Tem outra, uma porrada de gente famosa, paraná de sucesso, grandes empresários, que não acordam cedo. E aí? Entendeu? Porque assim, você pega o exemplo de um lado, é fácil, mas tem todos os exemplos do outro lado também. Entendeu? Então, assim, você tem que entender que você tem que se conhecer para você ir pegando um hábito seu de estudo. Deixa eu só molhar a garganta. Olha, pessoal, para quem assistiu as minhas lives até semana passada, eu peguei uma gripe horrível. Fiquei uns 10 dias destruído. 7 dias de antibiótico para conseguir ressuscitar. Lá pela terça ou quarta-feira, agora eu ressuscitei. Estou zeradaço. Zerado. Meu Deus, não aguentava mais ficar doente e ficar sem dormir. Agora eu tô bem. Agora eu. Tô bem, pronto pra outra, vem em mim, vem em mim. Vamos lá. Você, colega, você assim, você nunca teve tanto hábito de estudar, ou estudou 10 anos atrás e tal, tá sem hábito. Aí você olha assim, saiu o edital do CNU. A partir de 4 meses até a prova, a partir de amanhã eu vou estudar 8 horas por dia. Ai, Jesus. Quer ouvir a verdade? Eu te conto ou ainda te deixo nesse mundo seu de ilusão, nesse fantástico mundo de Bob? Bem, não estou aqui para te deixar no mundo de ilusão, estou aqui para jogar real. Então já vou alerta de spoiler, tá? Você não vai conseguir estudar nem 2, 3 horas pelas primeiras 2 semanas, 1 semana. Não consegue. Não consegue. No início, estudar 1 hora e meia, 2 no dia é uma luta. É difícil. Você tem que ficar ali, ó, você fica pensando em tudo, menos em estudar. Teu cérebro não está acostumado com essa parada. Então você vai aos poucos, mas você tem que insistir, tá? Você tem que. Ah, não consigo, vou ver Big Boster. Não, você vai insistir. Você tem que ficar ali, nem que seja o corpo presente. Você tem que insistir. Ficou 20 minutos, meia hora, tudo dói, não aguenta mais, vou levantar. Beleza. Sai fora. Faz o intervalo e tal, daqui a pouco. Volta do jeito que der, você vai voltar e vai insistir de novo. Você tem que insistir. Porque você vai martelar a ideia, você vai chegar pro teu cérebro e falar: olha, não, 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 não. Eu tenho que estudar. Não adianta você ficar pensando aqui no futebol, em outras coisas, na namoradinha, no Tinder e tal, não. Eu tenho que estudar. E fica ali martelando. É diferente essa parte de academia. Academia, você chega ali e fala: pô, quero correr uma maratona. Ah, então são 42 quilômetros a partir. Amanhã então eu vou subir na esteira e vou correr 10. Jesus, você não consegue nem caminhar 20 minutos, quanto mais correr. Se você se esforçar muito, quiser passar disso, aí você se ferra. Você ferra a coluna, você ferra o joelho, você ferra o tornozelo, você se acaba, aí ferrou, você fica, tem estiramento, você vai ficar semanas sem conseguir subir na esteira. No estudo, não. No estudo, você fica ali, insiste que você vai conseguindo na insistência. Aumentar um pouco esse ritmo. Então, nas primeiras semanas, quantas semanas, Alex? Aí é de cada um. Uma semana, duas. Você vai ficar ali 2 horas penando, quem sabe 3. E olha, isso dia livre, dia sem trabalhar. Se estiver trabalhando, então é menos que isso. Você vai ficar ali, ó, martelando. O que que eu aconselho? Você está começando sua vida de concurseiro, tá? Ou faz muito tempo que você não estuda. Você olha ali e fala assim: pô, vou fazer um ciclo de estudos aqui. Eu vou pegar aqui umas 8 matérias, 6 matérias e começar por essas logo. Faz isso não. Pega umas duazinhas, duas, mais tranquilas para você. Aí é para você. Para a maioria das pessoas,
fala, não, tem que começar a estudar. Aí o cara vai lá, começa logo estudando direito constitucional, administrativo, português e raciocínio lógico. Você não está preparado ainda para pegar raciocínio lógico. Se você é de exatas, maravilha. Você não está muito preparado para o direito. Mas se você não é de exatas, não pega raciocínio lógico agora, não. Exatas, dá uma segurada, umas 3 semaninhas, até você, ó, começar a pegar no ritmo para você botar uma matéria mais encrenca para você. Quando o teu cérebro já estiver começando a se acostumar a concentrar no seu estudo. Por enquanto, estuda coisa que é mais light para você. Tá começando a estudar? Direito constitucional. Põe umas videoaulas do Aragonê, divertida e tal, pá, ele vai te dar um conhecimento legal. Um pouco de direito administrativo, quem sabe, que já é muito mais chato, convendo. Eu trouxe chato aquele direito administrativo. É, mas, tudo bem, eu falava até pro meu saudoso amigo, o senhor Nil, nosso professor aqui do GRAM, amigo meu há tantos anos, excelente mestre de direito administrativo, que infelizmente faleceu de Covid, tem 1 ano? 1 ou 2, hein? Eu nem sei se já tem 2 anos, acho que 1 ano. Eu falava para ele, falava, cara, eu tenho medo de você, cara, você gosta de direito administrativo. Ele até falava para mim, pô, Alex, pode falar uma parada que ele é chato mesmo, mas virou um vício na minha vida, mas eu sei que é chato. Eu falo, pelo menos você tem consciência que é chato. Que se você fala que é legal, Jesus, eu não ando mais do teu lado, não. Tenho medo de você pegar uma metralhadora, sair matando todo mundo aqui no restaurante. Aquilo é mais chato. Mas dá para você ir estudando, pegando um pouco, ali as aulinhas, começar por português, que mal ou bem você já viu português na sua vida. Só que não começa por aquelas primeiras aulas de decoreba, de acentuação, fonética, aquelas coisas de tongo, hiato, aquilo é chato, aquilo é chato, deixa aquilo para depois. Pega uma coisinha um pouco mais legal, vai estudar crase, por exemplo. Aí já pega ali um pouco de outros assuntos que você acha que são mais legais para você estudar. Aí você vai, pelo menos esses primeiros dias, 1 semana, 2 semanas, pega ali umas duas, três matérias, só para desenferrujar. Desenferrujar seu cérebro, botar a engrenagem ali, começar a lubrificar os neurônios que você tem aí, ó. Aí beleza. Aí daqui a algumas semanas, falando, agora eu tô pegando um ritmo melhor e tal, aí você começa a botar encrenca. Aí você põe, sei lá, testão parafiscal, começa a estudar contabilidade, maioria das áreas, um raciocínio lógico, entendeu? Aí você vai começando a TI, aí você começa a incorporar mais as encrencas. Alex, mas eu tô perdendo tempo. Não, você não tá perdendo tempo, colega. É matemática. Se você nas 2 primeiras semanas você estudou 20 horas de constitucional e administrativo, lá na frente você vai ter que estudar também. Você só está adiantando constitucional e administrativo e depois você coloca as outras tudo junto e misturado ali com constitucional e administrativo. Um exemplo, tá, pessoal? Não estou falando que é isso que você tem que seguir, não. Só um exemplo. Depois de um tempo, então, aí você vai colocando mais encrencas para dentro. Aí você vai adquirindo ritmo e daqui a pouco você já está mais preparado para seguir aí. Aproveita essas primeiras semanas para você entender como que você rende melhor. Tem gente, pessoal, que não tem muita escolha de horário. Pô, Alex, eu saio cedo pra caramba, tenho que arrumar meu filho, pô, mando meu filho pra escola, aí, pô, eu vou, trabalho até, chego em casa tal hora, o tempo que eu tenho pra estudar isso. Pronto, então tá resolvido. A melhor coisa é você chegar a um restaurante, o que tem pra comer aqui? Ah, tem lasanha. É, lasanha de quê? A bolonhesa. Ah, tem algum outro prato? Não, a gente só serve lasanha à bolonhesa. Então, me dá uma lasanha à bolonhesa. Tá resolvido. Olha que coisa boa. Tá resolvido para você. Se você só tem um horário, tá, acabou. Tá resolvido para você. Só que a maioria de nós, pô, consegue mexer um pouco aqui, um pouco ali e tal. Aí que você tem que experimentar e ver se você rende melhor de manhã, se você rende melhor à tarde, você rende melhor à noite. Só que você vai conseguir fazer isso se você anotar. Anota, colega aqui, acho que é a Judite, né? Falou que não gostava muito de usar o aplicativo. Para quem é assinante do GRAM, tem um GRAM gerenciador de estudo, que é top. Você vai lá, anota o cronômetro e tal. Depois de 1 semana, 2, você começa a olhar. Por que que terça eu consegui estudar 3 horas e na quarta eu estudei só 2? Aí você olha, o que que eu fiz de diferente? Pô, eu estudei mais à noite. Ah, já sei. Quarta eu perdi tempo vendo futebol. Então futebol não é legal, não. Não casa com minha vida de concurseiro. Aí você, ó, ripa no futebol. Você começa a perceber onde que tá roubando mais o seu tempo de estudo. Então, assim, para muitas pessoas, o turno da tarde, para a maioria das pessoas, o turno da tarde é o pior, tá? Então vamos lá. Você que está em casa,
Não trabalha. Vamos pensar que você não trabalha. Não trabalha ganhando para isso, tá? Pô, Alex, eu não trabalho, mas eu em casa eu cuido de criança, faço dever, arrumo a casa. Você trabalha. Tu só não está sendo remunerada para isso, mas você trabalha. Só que a maioria das mulheres ou homens que estão em casa fazem? De manhã, ah, pô, de manhã eu arrumo a casa, eu limpo as coisas, eu lavo roupa, eu lavo a louça, eu vou aqui fazendo, ajudo meu filho lá que teve de casa, pá, pá, pá. Aí à tarde eu vou estudar, quando já está tudo pronto. Não, inverte isso. Inverte. Porque o turno da tarde, para a maioria das pessoas, é um turno ruim de estudo. Inverte. Estuda de manhã. Estuda de manhã e à tarde faz as coisas que você tem que fazer. Ah, tem que ir ao mercado, tem que. Ou então eu trabalho como. Eu não tenho um horário certo para trabalhar. Eu estou em home office, eu trabalho por projetos e tal. Aí eu prefiro trabalhar logo de manhã. Assim eu mato logo o meu trabalho e aí eu fico à tarde e à noite para estudar. Você já percebeu que isso não funciona? Geralmente isso não funciona? Volta à dica que eu acabei de dar. Estuda de manhã. Aí à tarde, que é um dia ruim, que é um turno ruim para você estudar, para a maioria de vocês, como eu falei, cada pessoa tem suas particularidades. Para a maioria de vocês, a tarde é ruim para estudar. Aí você trabalha. Porque trabalho, pessoal, quase todos os trabalhos são uma coisa muito mais automática do que estudar. Então é muito mais fácil para o seu cérebro você sentar e trabalhar em quase todos os trabalhos do que sentar e estudar. Questão do raciocínio lógico, contabilidade, português, direito constitucional. Geralmente é assim que rola. Entendeu? Então faz essa inversão. Aí à tarde você faz as coisas da casa ou o seu trabalho e tal. Dependendo de cada um, pessoal. Cada pessoa adapte as. Ah, Alex, aí já tem aqui no chat. Não li ainda, estou chutando, tá? Ah, Alex, para mim não dá porque eu não sei quem. Então, eu só estou te dando uma dica. Se não serve para você, não serve, caspita. Entendeu? É contigo. Só estou dando várias dicas aqui e você adapta a sua vida. Não, isso para mim não serve. Beleza. Ah, isso para mim, pô, não dá bem direito do jeito que ele falou, mas dá para fazer uma adaptação aqui, outra ali e melhorar a minha vida aqui. A dica dele que ele me deu serviu para um gancho de uma outra coisa que eu posso mudar na minha vida e melhorar. É isso, pessoal. Todos nós temos vidas diferentes, ritmos diferentes de vida. Pega dicas daqui e dali e adapta o que é melhor para você. E aí, com essa ideia, para muitas pessoas, você consegue estudar melhor de manhã, à tarde tomar conta da casa, ou trabalho, ou o que for, e à noite estudar mais um pouquinho, mais uma rebarbinha. Como de manhã você está com a cabeça melhor, pega aquelas matérias que são piores para você, pega conteúdo novo, pega aquelas matérias que você tem mais dificuldade, aquelas matérias mais importantes para o seu concurso, que você ainda tem muita coisa para aprender. À noite, pega aquela matéria mais fácil, aquela matéria que você só está revisando, vai fazer questões. Pô, Alex, mas no meu ciclo de estudo, não. Meu ciclo de estudo está falando que agora de manhã eu tenho que estudar a fácil e à noite que vai ficar difícil. Inverte. Quem te disse que aquilo é uma camisa de força? Inverte. A hora que você está mais com a cabeça mais descansada, estuda aquilo que é mais difícil para você, que é mais importante para você. Estuda conteúdo novo. Aquela hora que você está mais cansado, você pega aquilo que é mais fácil para você. Você revisa, você faz questões. Aquele dia que você chega do trabalho estouradaço, cansadão mesmo, um pouco de dor de cabeça, olha, dá uma descansada, toma um banho. Cochila, ou fica ali olhando para a caixinha do nada, ou vendo, sei lá, meia hora de um seriado, alguma coisa assim, e fala: caramba, olha, hoje está muito difícil para eu estudar. Esse dia, você não vai conseguir estudar aquilo que é mais pesado para você, mas você consegue fazer questões de coisas que você já estudou, você consegue revisar matéria, você consegue talvez até estudar mais alguma coisa nova de uma matéria que para você é mais light. Você consegue. Consegue, consegue. Só não consegue aquele dia que realmente, porra, aí não dá, entendeu? Aquele dia que teu marido não aguenta mais essa vida de concurseiro e te largou, saiu de casa. Aquele dia você vai estar de cabeça cheia, ou então você vai estar fazendo uma festa comemorando que o crápula foi embora. Depende de você. Aquele dia que, pô, tu tomou um esporro fenomenal do teu chefe, que você tá com medo de ser demitido, pô, aí realmente é difícil você sentar e estudar. Ninguém é robô. Mas naquele dia que, pô, só rolou uma briguinha com o crush, ou rolou uma briguinha ali com a dona encrenca, ou com o seu encrenca, ou então, pô, no trabalho você trabalhou mais do que normal, tomou um esporrinho já tradicional do chefe. Aquele dia você tá com a cabeça cheia,
mas dá para estudar não aquilo que é mais difícil, mas outra coisa você consegue. Tudo é uma questão de adaptação. E é buscar todo dia estudar, colega. Todo dia estudar, nem que seja um pouco, para você não acostumar o seu cérebro, a sua ideia, a sua rotina de ficar dias sem estudar. É aquela coisa de, pô, eu vou ficar um dia sem malhar. Aí já fica dois. Aí você fica três. Aí você fica quatro. Você lembra lá dos Alcoólicos Anônimos? Ou então a galera lá de cigarro, aquelas coisas assim que fala assim, mais um dia, mais um dia, mais um dia sem. Porque se uma hora você vai lá e bebe uma cerveja, quem já foi alcoólatra realmente, o fumante, não vou dar só fumar um cigarrinho aqui. Se ferrou, vai voltar a fumar, vai voltar a beber. Para o concurseiro, é mais ou menos a ideia contrária. É você falar, não, eu não posso ficar um dia sem estudar. A não ser que seja realmente a sua programação. Você fala, não, eu sou um cara que estudo pra caramba, de segunda a sábado, e domingo eu não estudo. Beleza, maravilha. Muita gente é assim. Agora, eu não acredito naquela pessoa que trabalha, que já tem poucas horas para estudar por semana, aí estuda de segunda a sexta, estuda um tanto a mais no sábado, e no domingo não, domingo é meu dia de descanso. Não. Aí não. Aí você está errado, tá? Aí você está errado. Porque tem muita gente com dia livre para estudar de segunda a sexta, e você já não tem. Foi mal. Quer cair na real, é isso aí. Tá na hora dos catiripapo, acorda pra vida. Você tem que tirar a diferença. Eu entendo que você tá cansado, você não vai conseguir estar 8 horas líquida no sábado, 8 horas líquida no domingo. Beleza. Mas você consegue estudar de manhã no domingo, dar uma rebarbinha ali à tarde e ficar ali com o resto da tarde livre, domingo à noite ali e tal, senão também você pira na batatinha. Aliás, uma experiência que eu faria é trocar o sábado com o domingo nisso aí. O que que é isso? O que que acontece? Geralmente a galera que trabalha, o trabalho normal, tá? De segunda a sexta. Chega ali de segunda a sexta, um trabalho normal, galera, depois que você já tem um bom ritmo de estudo, você consegue estar de umas 3 a 4 horas por dia. Você consegue estar um pouco antes do trabalho. Você consegue algum estudo meio meia boca durante o dia. Você consegue, no trânsito, ouvindo um audiobook, fazendo umas questões no celular, na hora do almoço, dá um migué ali, dá uma estudadinha. Isso aí, em um dia, pode parecer que não fez muita diferença, mas isso ao longo de um ano faz diferença pra caramba, tá? Mas 10 questõezinhas que você faz ali nos seus dias de trabalho, pô, no final do ano, quantas questões isso dá? Ah, dá 3.650. Não, porque eu tô falando só os dias de segunda a sexta. Mas dá questão pra caramba, dá mais de 2.000 questões. Faz diferença sim. Então, você consegue estar um pouco antes do trabalho, tá? Para os trabalhos normais, tá? Você consegue estar um pouco antes do trabalho. Durante o dia ali, dependendo do seu dia, dá para dar uns estudos meia boca, mas que ajudam, tá? Ajudam na sua contabilidade final ao longo de um ano. E à noite mais um tanto. Para a maioria da galera que trabalha, 3 a 4 horas depois de um tempo já com algum ritmo, você consegue estar de umas 3 a 4 horas líquidas por dia. Dá sim? Pô, Alex, meu trabalho não dá, cara, é estressante pra caramba. Eu trabalho 12 horas por dia. Então você não tem um trabalho normal, você não tá no meu exemplo. O meu exemplo é de um trabalho normal. Seja iniciativa privada, seja no setor público, um trabalho normal, média aí de 3 a 4 horas líquidas de estudo você consegue, tá? Uma pessoa que não trabalha é uma pessoa que tem um dia mais livre. Pô, Alex, eu não trabalho, mas eu tenho dois filhos pequenos, cuido da mãe. Não, você trabalha, você só não ganha para isso, eu já falei. Você trabalha, tá? Não, Alex, eu sou mãe, mas meu filho já tá grande, ele se vira e tal. Não, então, pô, então tá de boa já. Você já tá mais de bem ali na lagoa, tá? Você consegue, depois de um tempo, estudar 6 horas por dia? Consegue. Consegue. Ninguém morre de estudar 6 horas por dia. Se você tem o dia livre, 6 horas você consegue. Sete, dependendo do dia, você consegue. Oito. Já é para poucos, já é para poucos, tá? É realmente é gente que consegue realmente ter um ritmo pesado de estudo. Você pode conseguir um dia, dois, três, depois você dá uma estafada e já não consegue mais. Mas tem gente que consegue. Você vê até gente que consegue uma média de 9, 10, mas é exceção da exceção da exceção, tá? 6 horinhas, quem tem dia livre, todo mundo consegue. Depois de um tempo, depois de 2, 3 meses estudando, ah, eu consegui um dia. Não, não é um dia. A gente está falando de hábito de estudar, a gente está falando de uma constância. Estudo para concurso, pessoal, é constância. Não é ter uma semana estudando 50 horas e depois duas estudando 20. Não, é constância no seu estudo. É você ter dias parecidos uns com os outros ali no seu ritmo de estudo, tá? Então você consegue
quem não trabalha, quem tem um dia mais livre, estudar pelo menos 6, de segunda a sábado, por exemplo. No domingo, estudar um pouquinho, estudar ali 3, 4 horas e tal, descansar o resto. E eu até ia falar, esqueci de falar, de você trocar o sábado com o domingo. Que isso? Quem trabalha? O que acontece com quem trabalha? Você estuda de segunda a sexta, você trabalha de segunda a sexta, trabalho normal, tá? Você trabalha de segunda a sexta, estuda ali com muito custo, 3 horinhas e tal, de segunda a sexta. Já fica mais complicado para você. Quando chega ali no sábado, você está cansado. Você está cansado de uma semana de trabalho e de conciliar trabalho com estudo. O que que a maioria da galera quer fazer? Não, sábado eu vou estudar 6 horas, 7 horas, 8 horas e no domingo 2, 3. Só que você não consegue isso no sábado. É difícil, porque você está cansado da semana. Tenta inverter. No sábado você descansa um pouco mais, estuda, estuda 4 horinhas, estuda, e no domingo desce o lombo, desce o lombo. Pô, Alex, mas logo domingo que é dia do futebol, que bom. É um dia para você tirar uma ocupação da tua cabeça e estudar. 6, 7, 8 horas. Por quê? Porque você já vai ter dado uma descansada no sábado. Claro que não vai pro sábado, pra night no sábado, tá? É óbvio que não. Então, você consegue às vezes render bem no domingo. E aí, segunda, beleza, aí volta a tua rotina de segunda a sexta. Faça essas experiências. Para você desenvolver um bom hábito de estudar, você tem que ver o que é melhor para você, como que você rende melhor. Pega esses exemplos que eu dei e fala, pô, isso aqui funciona, isso aqui já não funciona. Pô, vou tentar isso aí. E tenta. Só que é o seguinte, para você desenvolver um hábito, não adianta você chegar e falar assim, ah, não, meu normal é todo dia dormir meia-noite. Amanhã eu vou dormir 9 da noite. Você não vai dormir. Teu organismo não está acostumado com isso. Mas você pode ir para a cama 11, ficar lá, ó, frito. Estando olhando para o teto. Primeiro dia, tu vai fritar 1 hora. No outro dia, tu já vai, 11h30, já vai pegar no sono. No outro dia, 11 horas, você já pega no sono. Você fala, opa, agora dá para ir para as 10h30. Aí fica lá uns 3 dias meio que fritando ali. Aí você vai dormir 11, 11 e pouco. Mas tudo bem, tá descansando o corpo. Uma bela hora, você, opa, tô pegando no sono 10h30. Agora eu vou tentar 10. Tudo isso, pessoal, assim, leva dias para você ir adaptando o seu organismo. Não adianta você chegar. O que é comum é o cara que todo dia vai dormir meia-noite. Pô, vou sair do Alex. Amanhã eu vou dormir 9 da noite e vou acordar 4 horas da manhã para estudar. Você nem vai dormir 9 da noite, você vai dormir meia-noite, você vai ficar 3 horas fritando na cama. E quando acordar 4 da manhã, Jesus Cristo, vai jogar o despertador na parede, vai ficar um zumbi o dia inteiro, vai render porra nenhuma. Olha lá, mó furada isso que o cara me falou. É ritmo, galera. É um hábito. É um hábito que você tem que levar ao longo de alguns dias para você conseguir adaptar o seu organismo. Vocês já ouviram falar de jet lag de quem voa, né? Por exemplo, agora, em fevereiro, eu vou pela quarta vez no meu país favorito, Tailândia. Vou com a dona encrenca para lá, passar umas férias com ela lá, que tem 10 anos que a gente não vai. Tem 7 anos que eu não saio nem do Brasil. 7 anos? É, 7 anos. Jesus. 7 anos. 7 anos, exatamente. Então. Faz 10 anos que a gente não vai à Tailândia, a gente vai lá passar férias. 11 horas de diferença de fuso horário. Você chega lá, é uma destruição. Os 2, 3 primeiros dias, você tá um zumbi. Você tá com o fuso horário totalmente diferente na sua cabeça. Leva tempo para se acostumar. Lembra do horário de verão? Que o pessoal reclama pra caramba 1 hora. Sinceramente, pessoal, eu nunca liguei para essa história de 1 hora de horário de verão, não. Nunca. Sei lá, 1 hora, acho que não muda muita coisa, não, tá? Eu sigo minha vida normal. Agora. Muita gente tem muito problema com essa 1 hora de horário de verão. É a mesma coisa que você tentar adaptar sua hora de sono. Você consegue mudar? Você consegue. Para algumas pessoas conseguem mudar, mas aos poucos. Aí você tem que ficar vários dias em um horário, depois vários dias em outro horário, até seu corpo ir se acostumando. Ou então você chega e fala, chega à conclusão que para você não serve. Fala, cara, não dá. Não dá. Ou pela minha vida eu não consigo dormir cedo, porque um monte de coisa acontece aqui em casa à noite. Ou eu não correndo mesmo, eu me conheço, eu gosto de dormir mais tarde e acordar um pouco mais tarde, eu consigo estudar até mais tarde, como é o meu caso, tá? Que sou a minoria das pessoas. Beleza, é para você isso aí, tá? Então, tenta ver o que que serve para você. Outra dica também que eu quero dar pro hábito de estudo, assim, deixa tudo pronto para sua próxima sessão. Isso é dica de tudo que é livro, de rendimento. Então, ah, eu quero ir malhar. Um dia, amanhã de manhã eu vou acordar para malhar.
No outro dia à noite, você já tem que deixar o seu tênis, sua meia, sua roupa de malhação, tudo ali pronto para você olhar. A primeira coisa que você faz, você acorda, tira a gemela, escova o dentão para tirar o bafo de onça lá, de gambá, aí beleza, aí você já põe a roupa de malhar. Você falou, pô, já tô com a roupa de malhar, tu já tá no gatilho para ir malhar. Tua consciência já vai pesar muito de você tirar a roupa. Ah, não vou malhar não, tirar a roupa. Só de estar com a roupa já é um gatilho para você ir malhar. A mesma coisa você pode fazer para o seu estudo. A tua próxima sessão de estudo, você. Ah, aqui que eu vou estudar agora. Eu vou estudar direito constitucional. Já deixa a Constituição do teu lado. Galera, sempre estude os direitos com as leis do lado. Você tem que ter as leis para rabiscar, tá? Você tem que ter as leis. Você vai estudar direito constitucional, você tem que ter a Constituição. Você vai estudar direito administrativo, você tem que ter, se for alguma coisa de lei, você tem que ter a lei ali do teu lado. Você vai estudar direito penal, você tem que ter o código penal. Você vai estudar direito civil, você tem que ter o código civil. Você vai estudar direito tributário, você tem que ter ou a Constituição, dependendo do dia que você vai estudar, ou então o Código Tributário Nacional. Você tem que ter as leis do seu lado. Obviamente, quando é matéria de direito, ou um regulamento, estatuto, alguma coisa assim. Aí você vai estudar direito constitucional, então, opa, vou estudar direito constitucional. O que que eu preciso? Ah, o computador, o tablet, sei lá o que aqui. As minhas canetinhas aqui, meus papéis para rascunho, os resumos que eu já fiz constitucional, de repente vai dar uma. Preciso dar uma relembrada de algum ali no meio do estudo. A Constituição impressa, opa, já está ali. Aí você levanta, aí você fala, já está ali tudo. Aí você só senta e começa a estudar. Senão você começa a dispersar. Ah, o que que eu vou estudar agora? Eu vou estudar constitucional. Ah, não peguei minha Constituição. Ih, tá lá na sala. Ah, vou lá. Aí nisso que você vai até a sala, aí tua mãe vem falar com você. Aí você vai beber água, aí você vai olhar o Instagram, aí você vai ver a notícia do Big Buster, já dispersou a parada. Aí você senta para estudar. Ah, meu bloco de rascunho e minhas canetas não estão aqui. Entendeu? É tudo motivo para você procrastinar e não estudar. Tá tomando o tempo teu de estudo, se é que você vai estudar. Então você já deixa tudo pronto. Acabou de dar condicional, tá na hora de fazer o um intervalo. Aí você vai falar, caramba, qual é a próxima matéria? Raciocínio lógico. Antes de levantar, então levanta, dá uma esticadinha. O que que eu preciso para raciocínio lógico? Um papel para anotar as fórmulas, um papel ali para fazer rascunho, né? Para fazer os cálculos ali e tal, que você faz antes do professor fazer, já falei isso aqui em lives. Você tá ali, já tem que ter ali as tuas coisas, tua lapiseira para fazer teus rascunhos, teu material, tá tudo pronto aqui de raciocínio lógico. Aí você vai para o intervalo. 10, 15, 20 minutos, meia hora, se não for hora do almoço, sei lá, é contigo, dependendo daquele momento. Aí vai, quando você volta, já está tudo ali para você estudar raciocínio lógico. Intervalo de estudo, galera, não pega a rede social. Se você abrir rede social no seu intervalo de estudo, você tá na merda. Você vai ferrar o teu estudo por dois motivos. Primeiro motivo, você vai levar mais tempo do que esperava. Para começar. Segundo motivo, você vai estudar pensando na rede social. Na notícia que você leu, se aquilo que você escreveu alguém curtiu, se alguém te xingou, você está ali pensando na rede social. Então não pega, não me abra, colega. Instagram, TikTok é até sacanagem. Acredito que ninguém aqui seja adolescente que tenha TikTok instalado no celular, né? Que um concurseiro tem TikTok instalado no celular, Jesus amado. Abrir o Instagram, Facebook, grupinho de Zap. Já ferrou teu estudo. Você só vai pensar nisso na hora que for estudar. Alex, então quando que eu vou ver isso? No almoço, à noite. Esses horários, nos horários de intervalos grandes. Para que olhar a rede social de dia? Alex, eu não consigo ficar sem. Porra, quantos anos tem Instagram? Vamos lá. Quantos anos tem? Dá um chute aqui, uns 3, 5. Vício mesmo, a galera ficou tem 1, 2 anos para cá? Então não precisava. WhatsApp já tem já há alguns anos. Também não existia. Ninguém morria sem ter WhatsApp. Então a realidade é que está todo mundo viciado nessas drogas, que há pouco tempo ninguém usava. Não servia para nada. Na época a galera não sei ficar sem o Orkut. O Orkut foi embora, ninguém viu. Depois teve o vício do Facebook, que também praticamente mais ninguém usa Facebook também. Sumiu. Essas coisas somem, galera. Você consegue viver sem, sim. Claro que consegue. Então acostume-se a só usar isso aí no seu momento de real descanso. Intervalo, não. Intervalo máximo que você faz é abrir o WhatsApp para ver se tem urgência. Grupos não. Grupos não. Tem nada de urgente em grupo. É ver, poxa, ver se minha mãe me mandou alguma coisa aqui.
se meu filho me mandou, pá, pá. Não, não tem. Você vê aquele monte de bolinha verde ali com o número de mensagem do grupo disso, grupo daquilo, pá, pá, pá. Não tem. Isso aí eu vou olhar depois. Eu vou olhar no almoço, eu vou olhar mais à noite. Pronto. É isso. Aí você consegue se programar e estudar mais. É, até um podcast que eu fui, estava discutindo uma coisa, é o seguinte, que eu tenho certeza absoluta que até há poucos anos é passado, então a centinho, tá? Merece também a cultura, a galera estudava muito mais do que hoje em dia. Eu não tenho a mínima dúvida disso. O truco do seis, subo na mesa e seis paus, subo na mesa. Porque não tinham redes sociais. As redes sociais ferram o estudo de vocês. Livrem-se. Não estou falando para vocês cancelarem suas redes sociais. Estou falando para vocês minimizarem muito. Enquanto vocês estão gastando horas por semana com redes sociais, quem não está gastando está na sua frente. Pelos dois motivos que eu falei. Por não perderem tempo de estudo com elas, perderem muito menos, e por estudarem mais concentrados, sem pensar na notícia que leio ou no que você comentou. Então, ó, rede social, cara, reduza ao máximo. Você não está aqui para ser o bonitinho, a vida linda, maravilhosa, que todo mundo só mostra o palco e nunca os bastidores, famosa frase, achando que está tudo lindo, maravilhoso, que você não está com uma vida linda, maravilhosa. Se você tivesse uma vida linda, maravilhosa, profissional, você não estava aqui agora. Durma com essa. Você não estava. Então, o que que você quer? Concurseiro, ah, hoje aqui, eu aqui com meu namorado, não sei o que e tal. Porra, não pôs gasolina tomando glacial quente. Você quer tirar onda com quem, meu filho? Você é concurseiro, você é duro. Profissionalmente, você não tira onda com ninguém. Você vai tirar depois que for concursado. Agora, fica calado. Suma do mapa. Saia na rua. Ó, sai assim, ó. Quer ver? Vou dar uma dica pra você, ó. Quando você sair na rua, ó, sai assim, ó. Aqui, ó. Pra ninguém te reconhecer. Sai com máscara do Darth Vader. Pra ninguém te reconhecer na rua. Não tem aquela pessoa que te procura. E aí, quanto tempo que você está fazendo da vida? Tô estudando pra concurso. Ih, tu tá nessa vibe. Você nunca foi gênio. Na faculdade você não queria nada. Você vai passar em concurso agora? Vai nada. Larga isso. Anda se escondendo pelas árvores. Seja um rato nos subterrâneos à noite para ninguém te ver. Agora, no dia que sair seu nome no diário oficial, aí, meu, saia na rua. Todo mundo que põe o nome no diário oficial cresce 3 centímetros. Isso é uma pesquisa do Instituto Imerelles, tá? 3 centímetros. Você anda assim. Você já estica a coluna, aí você para de olhar pro chão, você já estica e fica ali, ó, na rua, doido para alguém te encontrar, para você falar que passou no concurso. Aí, realmente, ó, a autoestima vai lá em cima, você já fica até mais bonito, as rugas somem, os pés de galinha, os cabelos brancos vão embora, fica tudo pretinho, você não tá mais careca, cresce cabelo instantâneo, você fica mais bonito pra ir pra rua. As mulheres ficam todas mais bonitas e tão apresentáveis, sai daquela aparência de doido, de doida, de concurseiro. Você já fica até mais... Aí você sai na rua. Mas enquanto você é concurseiro, você não tira onda com ninguém, tá? Então não vai ser em rede social que você vai tirar onda. Alex, mas é que eu gosto de ver os outros. Isso só te deprime. Pra que você quer ver os outros? Aquela vida linda, maravilhosa. Às vezes é legal você ver uma coisa ou outra ali. Agora você acompanha... Quem que você acompanha na sua rede social? Vamos lá. Não, eu acompanho perfis de professores, de cursos e tal, que me dão dicas. Perfeito. Ah, eu acompanho a atriz tal, o jogador de futebol tal. Pra quê, caramba? Pra quê? A maioria dessas pessoas são infelizes. Esta que é a verdade. Olha a Ana Hickman, uma das mulheres mais lindas que eu vi em toda a minha vida. Ela era meu exemplo de mulher linda. Olha a vida que ela levava. Nossa, olha a Santi. Ah, a Santi separou, voltou e não separou. Nem sei mais se tá com ele ou não. Sei lá, nem quem é o cara lá da família Lima, que ninguém nem sabia que era a família Lima também, antes de casar com a Santi. Pra que você quer seguir isso, Cáspita? Segue o que te interessa, coisas de concurso. E para ver isso, na hora do almoço, mais à noite. Não na hora que você. Não no teu intervalo de estudo. Senão isso te atrapalha, caramba. Você tem que ser um atleta de alto rendimento. Você tem que ser um atleta cerebral de alto rendimento. Então, tudo de concurso, tudo da sua vida, tem que ser em torno de concurso. Claro que você tem que ter
a sua família principal ali. Parar de se preocupar com aquela prima que está com problema e vai ajudá-la depois se for aprovada. Agora não, ela que se vire. As pessoas têm que se virar, tá? Agora não. Agora, pô, o pai e a mãe que estão doentes, o irmão que está com problema, o filho, não. Aí é outra parada, tá? Aí realmente você tem aquilo ali. Os teus boletos. Os boletos principais, você tem que ralar para pagar aquilo ali. Agora, fora isso, ó, você tem que se preocupar com a sua saúde, para você render bem, com o seu sono, com a sua alimentação, com uma atividade física leve a moderada aeróbica para te ajudar no estudo, suas redes sociais, seus relacionamentos, suas amizades. Tudo isso tem que os seus gastos financeiros girarem em torno de concurso, pagos, obviamente, seus boletos mais básicos, seus boletos inevitáveis, imprescindíveis, necessários, tá? É isso a sua vida. Depois que você passar, aí você volta e a happy hour com a galera da faculdade, com os teus amigos de sei lá de onde, sair com a galera da academia, ficar um tempão na academia batendo papo. Isso é outra parada. Esta sua vida de concurso, você vai fazer um shift, você vai fazer um recortar. Sabe a tesourinha lá do recortar do computador lá do Office? Você vai, ó, shift na sua vida. Você vai pegar este tempo da sua vida de concurseiro. Aí você vai pegar, você vai ser abduzido para um planeta chamado Mundo dos Concursos. Neste planeta, a galera só fala um dialeto, que é o concursês, que só quem é concurseiro entende. Só quem é concurseiro sabe as angústias, o perrengue que é a vida de um concurseiro. E você vai ficar lá abduzido lá nesse planetinha. Gabrielzinho veio, Gabriel veio, ó, todo fortinho, tal, malhadão, com uma nave. Ah, é? Se inscreveu no GRAM, é? Tá abduzido. Pega aquele raio laser lá, te pega, joga na nave, ó. Te joga lá no mundo dos concursos. Aí você começa a pegar o vocabulário do concursês, começa a virar um concurseiro de alto nível, desenvolve um bom hábito de estudo, um belo dia seu nome está no diário oficial. O dia que seu nome estiver no diário oficial, o Gabrielzinho vai te pegar vai te dar um pé na bunda, vai falar: sai daqui! Agora você vai viver de novo, meu amigo. Pum! Vai te dar um pé na bunda e você volta. Aí você volta para o mundo que não é mais o mundo dos concursos. Aí você volta ao mundo real. Aí você fala: opa, que bom. Só que aí você volta bonitão, bom na parada, entendeu? Com um emprego maneiro, com uma renda legal, tirando onda, podendo publicar as coisas todas suas no Instagram. Pode até fazer videozinho da vitória lá do nome do Diário Oficial no TikTok. Aí você volta à realidade, mas para uma realidade muito melhor. Esse shift que você deu na sua vida, esse recorte que você deu na sua vida, você vai voltar dele muito melhor. Quantos anos você vai viver? Muitos anos. Quanto tempo esse recorte? 6 meses, 1 ano, 2 anos, 3 anos que sejam? Vale a pena. Vai por mim que vale a pena. Mas enquanto você tiver abduzido, lá depois que o Gabrielzinho te pegou na nave espacial, te jogou lá no mundo dos concursos, você ficou abduzido lá naquele planeta maluco lá que só tem doido ali e tal, só fala coisa chata de concurso, as coisas assim, você tem que viver a experiência. Você tem que ser um baita de um habitante legal naquele mundo dos concursos. Aí você volta bonitão da parada. E aí, ó. Seja feliz profissionalmente, financeiramente. Você vai ter estrutura para muito mais coisas na sua vida, para você e para sua família, graças a esse período que você ficou morando nesse planeta. Não tem aquela galera que vai, quantas pessoas vão para os Estados Unidos, vão para Portugal, vão para Austrália, para Nova Zelândia, vão para a França, tentar a vida, ganhar uma grana às vezes e voltar para o Brasil? É isso aí. Você vai ficar lá, você vai fazer uma graninha e tal, pá, você vai fazer um investimento para um dia você ter uma graninha maneira, uma estabilidade profissional e ser mais feliz profissionalmente. É isso que você está fazendo. Só que em vez de você estar indo para os Estados Unidos lavar prato, fazer faxina na casa dos outros para juntar um dinheiro, você está estudando. E é muito melhor. Vai por mim, é melhor você estar estudando do que estar fazendo faxina na casa dos outros, convenhamos, tá? Então você está lá estudando e a tua recompensa vai ser muito maior também, graças a esse tempo que você foi morar em outra terra. É outro planeta, é outra terra, como se tivesse ido para Nova Zelândia trabalhar um pouco. É só isso. É um tempo que você vai se dedicar a fazer isso aí. Mas para você ser um habitante desse planetinha e voltar para cá com sucesso, não voltar para cá pior do que foi, você tem que fazer bem a sua parte. Você tem que ter bons hábitos de estudo. Tem que fazer com que tudo ao seu redor gire em torno do concurso. Aí vale a pena. Se não for para fazer isso, galera, porque não existe meio concurseiro. Ou você é concurseiro ou você não é. Ah, estudo quando dá. Ah, tem dia que eu estudo, tem dia que eu não estudo. Posso te dar um conselho? Larga essa vida. Essa vida não é para você. Ou você muda, ou você deixa de ser assim,
ou você está ferrando a sua vida. Vai fazer outra coisa. Vai trabalhar numa empresa, vai abrir um negócio, vai tentar ser autodidata, trabalhar em qualquer coisa e tal. Vai fazer outra coisa. Porque no mundo dos concursos isso não funciona. Ou você é concurseiro pra cacete, você respira a fundo essa vida de concurseiro, obviamente, pô, dando atenção imprescindível à sua família, pagando seus boletos. Vocês me entenderam, né? Obviamente com as vírgulas lá. Feito isso, ou você é concurseiro inteiro, ou não fica nessa vida. Tá te atrasando. Seria muito melhor você estar fazendo uma pós, um MBA, um curso de inglês, entendeu? E trabalhar lá em Portugal, ou na Nova Zelândia. Fazer outra coisa da tua vida. Porque concurso não vai funcionar para você. Concurso só vai funcionar para você se você for concurseiro full. Se você não for concurseiro full, full não é o dia inteiro estudar, vocês me entenderam, né? É quando tiver como estudar. Estudar, ou você está dentro deste planeta realmente, ou não vai funcionar para você. Você não nasceu para isso, galera. A vida da gente tem habilidades. Alex, você seria um bom cara abrindo um negócio? Então, não seria. Você trocaria de lugar com o Gabriel? Não, eu não nasci para isso. Eu nunca teria um negócio, gerenciar 1.000 professores, 1.000 funcionários. Não, eu não consigo gerenciar nem a bagunça da minha casa. Entendeu? Eu não mando nada, que eu só apanho. Eu não conseguiria. Você conseguiria? Você gostaria de trocar de lugar com o Gabriel? Eu gostaria de trocar duas coisas com ele. Duas coisas. A idade, porque ele, eu já tinha passado para concurso de fiscal, ele nem era nascido, tá? Isso é verdade, não é zoação. Eu gostaria de trocar com ele a idade e a conta bancária. Agora, de trabalho, nem pensar, porque eu não nasci para isso. Alex, você fez faculdade de quê? Minha graduação foi em computação. E aí, Alex? Não gostei. Não nasci para aquilo. Não servi para aquele troço, não. Alex, então por que você se formou? Eu tinha que ter um diploma para fazer concurso. Naquela época não tinha tecnólogo, você não tinha largado para fazer um tecnólogo. Muito mais fácil, ia me dar muito menos estresse, ia valer do mesmo jeito para concurso. Que era o que eu queria, concurso fiscal, qualquer um servia. E aí, Alex? Não, nasci para aquilo. Alex, você gostaria de ter sido jogador de futebol? Claro! Claro que eu gostaria de ter sido futebol. E aí, Alex? Eu nunca consegui fazer cinco embaixadinhas. Como é que eu vou ser jogador de futebol? Não nasci para esse troço, meu amigo. Não consigo. Entendeu? Então, assim, para mim só me restou estudar. Que é a habilidade realmente que eu tinha é uma coisa assim. Não é nem habilidade, porque não precisa de habilidade. É sentar a bunda e estudar. Todo mundo consegue sentar a bunda e estudar. Mas tem gente que não consegue. Então, falei errado todo mundo. Tem gente que não consegue. Se você não consegue, galera, ou você tenta adquirir, busca adquirir esse hábito de estudar, ou sai fora. Sai fora que você está perdendo tempo. Alex, eu estou 1 ano já nessa vida de concurso, mas estudo um pouquinho. Aí vou faço um concurso sem estudar muito. Ou toma vergonha na cara, ou sai dessa vida que você está atrasando sua vida. Só está se ferrando, está se afundando cada vez mais profissionalmente. E para tudo na vida, quanto mais o tempo passa, pior vai ficando, hein? Se você tem problemas hoje, os problemas tendem a aumentar. Se você, ó, não der um corte neles, se não encontrar uma solução. Se você está ferrado em trabalho, não consegue emprego legal, se você não está indo bem nas coisas que você está tentando profissionalmente, uma das soluções é estudar para concurso. Porque se você continuar do jeito que está, só vai piorar. Vai ser muito raro melhorar. Você só vai piorar a sua vida. Então, se você acredita que a sua solução é estudar para concurso, colega, seja concurseiro por inteiro. Não seja meio concurseiro. Quantas pessoas. A ministra ela falou que estão esperando 3 milhões e meio de inscritos agora no CNU. Vamos supor que isso se realize, tá? Não duvido, não. 3 milhões e meio. Quantos desses 3 milhões e meio são concurseiros full? Vamos lá, aquele cara concurseiro mesmo, que, pô, tá levando a sério a parada ali. São 6.600 vagas. Posso dar um chute assim? 30 mil? Juntando ensino médio, AFT, que é o mais difícil, com nível médio e tal, 30 mil? Pode ser? Tá bom. E os outros 3 milhões e 470 mil? Dos 3 milhões e 500 mil lá? Doador de taxa de inscrição. Ou é alguém que está começando e tal, e um belo dia vai virar um concurseiro top, ou é doador de taxa de inscrição. É meio concurseiro. Ou nem isso, 1% concurseiro. Foi lá só se inscreveu porque a taxa de inscrição é muito barata, é R$ 60 e nível médio R$ 90 nível superior. Quase de graça. Só por isso que se inscreveu. Agora, aqueles, vou dar um chute, tá? 30 mil? Aqueles não. Aqueles são concurseiro full. Nessa galera você tem que estar. Nesse bolo você tem que estar. É assim que um dia seu nome vai estar no Diário Oficial. Seja no CNU, seja no TSE, seja sei lá onde. Um belo dia teu nome vai estar no Diário Oficial só se você entender que este planetinha
que você foi abduzido pelo Gabriel lá, ó, e te colocou lá, cheio de botão pra apertar, tecnologia top, graças ao calado, tá lá, ó, nosso Steve Jobs do Cerrado, né, o nosso Bill Gates de Luciânia, interior de Goiás, tá lá tudo maravilha, plataforma top, agora tem até inteligência artificial, tem a Maya, tem tudo lá pra você. Tá tudo lá à sua disposição, ó. Mas você tem que fazer a sua parte. Sua parte é 90%. Alex, contratei uma mentoria aí, Alex. Pô, tô sabendo que agora você é o coordenador científico da mentoria do Gran. Isso, minha beleza, agora vai. Eu te ajudo 5, 10%. 90% é teu. 90% é contigo, meu irmão. Eu não vou fazer a prova pra você. E vai por mim. Se eu fosse fazer, não ia passar pra nada. Tem 17 anos que não estudo porra nenhuma. Hoje em dia eu só me daria bem em português. Alex, não cai português de CNU. Então ferrou. Nem isso eu ia saber. Não, cai sim, 10% da discursiva é português, é, mas lá vai ser zerado, se a tua nota fica zero na redação, se eu não souber responder o conteúdo da, nem um pouquinho do conteúdo da discursiva lá, da matéria específica lá da tua área. Ah, é mesmo? Então tua nota vai ser zero? É, vai ser zero. Então eu não vou fazer a prova no seu lugar, não. Aliás, pessoal, deixa eu fazer um parênteses aqui. Eu fiz uma análise do edital, do AFT principalmente, e eu falei uma bobagem da prova do CNU. Tem um artigo lá no edital do CNU que fala assim, que as disciplinas que poderão constar na sua questão discursiva, isso serve para todas as áreas, tá? São as disciplinas constantes no anexo 4. Quando você vai no anexo 4 das 8 áreas, na verdade as 7 áreas, né, a área 8 é nível médio, outra parada, as 7 áreas ali que tem nível superior, o bloco 1 ao 7, o anexo 4 inclui as matérias básicas, aquelas matérias de conhecimento geral lá, administração pública, políticas públicas, aquela primeira parte lá. É a AFA, né, que é finanças públicas e tal. Aí eu falei, olha, galera, pode até cair, de repente, uma questão de AFA, seria um absurdo, mas pode. Mas não, o edital tá mal escrito. Tá errado isso aí. Porque lá embaixo, na hora da discursiva, fala o seguinte, que 50, item 7.12, 21, sei lá, um monte de picadinho. Tem o A e o B. Na hora que fala o critério de correção da discursiva, fala assim, letra A, 50% da pontuação da sua discursiva, da sua única questão discursiva, né, será sobre o seu conhecimento acerca das disciplinas específicas do seu bloco. Letra B, 50% do uso da língua portuguesa. Então, lá embaixo, na letra A, fala que vai ser de conhecimento das específicas, daqueles 5 blocos temáticos aí da sua área. Enquanto que lá em cima, no geralzão, fala que a discursiva pode ser qualquer uma das matérias. Então, assim, tem essa falha no edital. Um lugar fala uma coisa, outro lugar fala outra coisa. E aí, Alex, não, o específico prevalece, né? Realmente vai ser só sobre uma disciplina específica ali que vai cair. Então, lamento, desculpa, eu falei bobagem, eu não tinha lido isso no Twitter. Então, eu falei uma bobagem lá quando eu analisei o edital. Pessoal, vamos lá. Deixa eu só mostrar uma coisa aqui pra vocês. Deixa eu ver se eu consigo ainda responder algumas perguntas aqui pra vocês, tá? Deixa eu molhar o bico. Deixa eu só colocar aqui no slide, ó. Como desenvolver o hábito de estudar dominando a arte da aprendizagem. Foi o que a gente conversou aqui hoje, tá? Pra quem não me conhece, eu sou esse caboclo aí, já falei pra caramba. Alex, você me dá uma dica de leitura? Olha, vamos lá, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Alex, você acha legal eu ler livros assim tal que não tem a ver de concurso no meu momento de descanso? Eu acho, sinceramente eu acho. Tá? É melhor do que ligar em Rede Globo. Entendeu? É melhor. É melhor do que ficar vendo futebol, porque futebol você acompanha. É melhor do que você ver novela, porque novela você acompanha. Você perde tempo de estudo naqueles dias ali. Então, se você puder ler alguma coisa, esse livro aqui, que é o que eu coloquei ali, o Hábitos Atômicos, é um livro legal, sabe? Realmente, ele é muito bom, tá? Eu li esse livro, eu sempre anoto quando que eu li, ó. Lido em maio de 2020, quase 4 anos. Eu escrevi aqui, ó, muito bom. E tudo que eu queria já incluir na quinta edição do meu livro, que saiu lá já faz uns anos, como estudar, já tá lá. As partes que eu gostei. O mais famoso que veio antes, o grande best-seller, foi esse livro aqui, ó, O Poder do Hábito. Esse livro é chato. Ele é chato. É legal, é legal. Eu li esse livro aqui em dezembro de 2013, 10 anos atrás, e incluí isso, as coisas que eu tinha de bom aqui desse livro, eu incluí na terceira edição do meu livro lá, Como Estudar para Concurso. É sempre assim, né? Eu vou lendo vários livros de uma edição para outra e incorporo o que eu acho mais útil de algum livro lá neles. E a vivência também que a gente vai aprendendo. Agora, o Poder do Hábito é legal, mas não é. Tá? Então eu não leria, não. Agora, o Hábitos Atômicos eu acho um livrinho legal. Se você quiser ler, dá uns 40, 50 reais, como uma leitura de lazer. Pessoal, não é imprescindível nada. Só se você quiser ler algum livro interessante, tal, alguma coisa para esparecer no seu momento de descanso, beleza. Não é de estudo, é só de ler. Tá aí uma dica para você, tá? Outra coisa, galera, quem for fazer o CNU até amanhã,
Temos aquela mentoria para os 8 blocos, tá? Que está um baita de um desconto de 40%, que é este cupom aqui, ó, CPNU. Até a outra segunda, 30, até a outra segunda, 20. Agora, galera, não perde tempo, né? Não perde tempo e dinheiro. Entra neste link aqui. Alex, dá um tempo aí para eu anotar. Pô, é só voltar a barrinha aí, tá? E temos aqui uma baita de uma promoção ainda rolando, tá? Da assinatura ilimitada, inclusive assinatura vitalícia para quem já é assinante, que é o que eu faria, tá? Realmente, o que eu faria da minha vida seria uma assinatura vitalícia, uma baita promoção. Isso acontece algumas vezes por ano, isso, e talvez nem sabemos se haverá de novo isso, tá? Para quem não me segue no Instagram, Prof. Alexandre Meirelles, acesse aqui o site. Agora eu falei que eu ia jogar uma praga em você, que não deu like neste vídeo. Temos aqui mais de 400 pessoas ao vivo e não temos isso de like. Então eu vou te jogar uma praga. Ó, te dou alguns segundos para você dar o like. Se não, sabe o que vai acontecer no dia da sua prova? Daquele dia do concurso mesmo que você quer? Vai ter um cara do seu lado que vai abrir um pacote. Naquela hora que você tiver mais assim, aquela hora de momento tenso máximo, na hora da sua prova, aquela hora que vai realmente te garantir aqueles pontos finais ou não. O colega do teu lado vai abrir um pacote de fandangos e um outro de baconzitos, aqueles bem fedorentos. Já vai fazer o barulho do saco e depois ele mastigando, crete, crete, crete. Fora o fedor de fandangos e bacon vindo na sua narina, que você não vai nem mais conseguir fazer a prova. Então, para evitar o candidato do lado que abra um fandangos e, aí é um e, tá? É um sinológico mesmo, os dois, e um baconzitos, vai por mim. Acho melhor você dar um like, tá? Se não der like, tudo bem, você que sabe, só fazer uma prova com cheirinho de fandangos e baconzitos, tá? Pô, Alex, isso é chantagem comigo. E, pô, chantagem de graça? Isso não é nem crime. Chantagem de graça, sem coação, sem nada, não é crime, não. Pode ficar tranquilo. Tô tranquilo. Pessoal, deixa eu só ver aqui o que que tem aqui, ó, de algumas perguntas aqui que tem a ver com o tema. Várias aqui eu já respondi, tá? Eduardo Alves, o que é o Vademécum Fiscal? Vamos lá, eu tenho o Vademécum que acabou de sair a sexta edição, já atualizada com. Não tem nenhum aqui para eu mostrar. Já atualizada aqui com a reforma tributária, vende na Juspódio. Quem quiser um cupom de 30%, me manda um direct lá, Prof. Alexandre Meirelles, que eu mando, tá? Realmente é em espiral, uma letra melhor, tem uma coluna para você fazer anotações, é muito bom para você seguir. Alex, eu não estudo para área fiscal, não, então esquece meu Vademécum. Tá, esquece, ele é mais mesmo para área fiscal, tá? Pega os 7 direitos ali, mais ou menos, da área fiscal. Frossar, o CNU para técnico agrícola tem que estar registrado no CFTA? Não sei, Frossar, tem que olhar aqui que tá lá no edital. O edital vai dizer, ué. O edital tem lá a tabelinha, qual a formação, o que que você precisa. O edital tem que estar claro nisso, é fácil de você achar. Alex, não, Ferraz de Vasconcelos é próximo a Itaquera e Guaianazes. Não, não, então é longe aqui de Jundiaí. Daniele de Campina Grande, Paraíba, terrinha do nosso querido aqui, Ricardo Alexandre, nosso professor de tributário, meu amigo, gente boa demais. Tem o maior defeito que uma pessoa pode ter na vida, que é ser flamenguista, mas tirando esse defeito dele, é um cara top. Deixa eu ver. Luke, como me preparar enquanto os cursinhos estão atualizando as aulas? Luke, essa é uma pergunta importante e eu tenho que ser bem claro aqui com vocês, tá? O que aconteceu, pessoal? Quando saiu o CNU, que é realmente o maior concurso da história, todos os cursinhos estão, o foco virou o CNU. Só que não pode também deixar de olhar o TSE, sexta para complicar a vida. De uma vez só, veio o edital da Anvisa, cheio de matéria estranha pra caramba. Edital da CVM, que é um concurso pesado, cheio de coisa estranha. E ainda saiu a notícia que vai vir concurso edital em fevereiro, com banca 6 Gran Rio também, igual ao CNU, com 4 mil vagas para a Caixa Econômica, que é aqueles concursos que dá, pô, 1 milhão de inscritos. Então, assim, aí veio o CNU com os editais completamente loucos, ali com 8 blocos, com matérias muito doidas. Então, assim, até os professores. Claro que muita coisa já tem gravada, ou escrita, em PDF. Muita coisa está pronta. Vai ter que montar o quebra-cabeça. E aí você depende do professor. Falar ali, o professor aí de políticas públicas, o que você já tem escrito isso aí? Olha, eu tenho o item 1, 2, 3, 17 e 21. O resto eu vou ter que escrever ou então vou ter que gravar aula. Aí o que que vai fazer? O funcionário aqui do Grampo, que é uma equipe grande, 1.000 funcionários do Grampo, tá claro que em 1.000 setores diferentes. Aí vai pegar, fala aí quais as aulas que você já tem pronto, o PDF ou videoaula. Ah, vamos montar aqui o quebra-cabeça. Aí você vai olhar lá que no curso já vão ter algumas aulas em videoaulas e outros PDF. E o resto?
Vai depender do professor gravar e do professor escrever. Escrever é mais lento que gravar. Não resta a mínima dúvida disso. Escrever, eu já escrevi livrinhos grandes. É dureza escrever, tá? Demora mais. Aí chega a pergunta do Luke. O que que eu faço enquanto estou atualizando? Já tem muita coisa para você estudar. O problema é que, como não são concursos assim tradicionais, vamos lá, sai hoje um edital para o INSS. Por mais que apareça uma coisinha ou outra nova, 95% já está lá. Videoaula e PDF, é montar o quebra-cabeça, é receita de bolo. Você já pode fazer toda a sua programação e deitar no lombo ali de estudar. Quando você pega este edital do CNU, você vai ver que tem muita coisa ainda faltando. Porque é coisa nova, não adianta. Não, o cara vai lá, põe lá um tópico lá que nunca apareceu em lugar nenhum. Jesus, tem que alguém escrever, alguém fazer uma videoaula de descobrir o professor, o autor que sabe isso. Ou que alguém fale: olha, eu vi isso aí já tem um tempo, mas pode deixar que eu me garante, eu dou uma estudada aqui, consigo gravar ou escrever sobre isso aí. Você, como concurseiro, você tem que ser um pouco mais safo e um pouco mais autodidata e olhar e falar assim: pô, hoje eu tô com vontade de estudar esses três primeiros itens aqui de, sei lá, de administração pública. A administração pública já vai ter tudo lá, que é coisa velha de guerra. Sei lá, de políticas públicas. Já quero estudar isso aqui. Você vai lá no site, não tem. Fala, puta que merda, não tem. Aí tem o concurseiro que desespera. Ah, ferrou, manda reclamação, ouvidoria, vai no Reclame Aqui, é um inferno. Reclama com a namorada, com o pai, com a mãe, que não vai passar no concurso nisso aqui e tal. E esses não passam realmente, tá? Porque aquela galera vitimista. Vitimista não leva nada na sua vida, tá? Pra nada na vida. E tem aquele que eu falo: puta que merda, não tem. Tá, peraí, deixa eu ver o que que tem então. Pô, de políticas públicas, o que tem aqui eu já estudei. Então, não vou estudar políticas públicas, eu vou estudar então, no caso aqui meu de AFT, Segurança, Saúde e Trabalho. Deixa eu ver o que que tem. Ah, tem isso aqui, beleza, então é isso que eu vou estudar. Tá. Alex, você tá falando isso para passar panos quentes. Não é questão de passar panos quentes, é questão de que é o que vai acontecer, seja o curso que for. Tá? Não tem como nenhum curso olhar para você e falar assim: fique tranquilo que daqui a 3 semanas tá tudo no site. Isso aí é piada. Se alguém falar isso, pelo amor de Deus, cancela esse lugar, porque é mentira, tá? Não tem como, tá? Agora, o que que tem? São 4 meses até a prova. Estamos falando CNU, né? Tem 4 meses até a prova. Já tem um monte de coisa para você estudar. Vai estudando o que tem. Vai estudando o que tem. Lá na frente vai começar a aparecer mais coisa nova. Mas você já adiantou. Lembra do que eu falei lá da matemática, do início? Você não ia estudar, sei lá, vou dar um chute, tá? 50 horas de políticas públicas lá na sua programação. Talvez você tenha que dar uma adiantada logo em 20, 30 agora. E o resto que vai sair depois, você já pega mais adiante. Só que você já estudou essas horas. Você não está vendo Netflix, você não está vendo Big Buster, você está estudando, entendeu? Só que você está adiantando. Não na ordem que você queria, no mundo ideal que você queria, porque este concurso é doido, o bagulho é doido demais, entendeu? Então, vai estudando o que der. E posso te falar, todo mundo está assim, todo curso vai estar assim. Então, qual vai ser seu diferencial? Não se abalar com isso. Porque vai ter uma galera, a maioria, que vai se vitimizar e vai perder o concurso por achar que o mundo. E aí? Aí eu pergunto: vem cá, tem esse tanto de horas ou esses milhares de páginas de PDF aqui, você já estudou? Não, mas eu não queria estudar isso agora, eu queria estudar não sei o quê. Então tá, tem um monte de japonês estudando, tá? Só você que não tá. Tem um monte de japonês estudando. Quem vai passar nesse concurso é quem for mais safo, quem for mais. Tiver alguma orientação, se possível, aí eu já estou fazendo meu jabá aqui da mentoria, ou você vai ter que ser safo, não se abalar. Porque se você for se abalar cada vez que for estudar alguma coisa e não tiver no ar, seja qual curso for, tá complicada a sua vida. Tá complicada a sua vida. Você vai ter que saber, ó, quem vai passar nesse concurso é, obviamente, quem já tinha uma base anterior, sai na frente, tá? Mas não é um concurso, seja qual for o bloco, que tem tanta base anterior assim que a galera tinha. Teria adquirido como são concursos normais, tá? Tem muita coisa nova para todo mundo. Ah, igualou, todo mundo sai do zero. Não, não, isso não existe, pô. Tem gente que já tem um bom hábito de estudo, que é o tema da live. Tem gente que já sabe, já estudou tudo aquilo que tem lá de condicional de administrativo. Tem gente que já estudou algumas disciplinas do conhecimento específico, geralmente até as mais importantes. Tem gente que tá na frente, óbvio que tá. Só que não é mais aquela diferença que havia de falar assim: não, saiu o edital da Receita. Ó, colega, se você tem menos de um ano de estudo, na boa, nem se inscreve, porque é doador de taxa de inscrição. Não é assim. Porque é um edital mais ou menos parecido com o outro. E não é assim. Esse aqui, realmente, ele deu uma nivelada. E quem vai conseguir se dar bem? Quem for mais safo, mais organizado no seu estudo, tá? Quem não se abalar com material faltando no dia que queria, uma bela hora vai estar.
adianta uma disciplina para lá na frente você pegar o que falta da outra e tal. E quem tiver mais tempo para estudar. Quem tiver mais tempo para estudar vai sair na frente desse concurso. Porque é muita matéria. Seja qual for a área, é muita matéria. Alex, mas tá igual para todo mundo. É, mas vai ter uma galera que vai conseguir estudar. Tem uma galera que vai conseguir estar 500, 600 horas até o dia da prova. Eu mostrei isso na minha live de sexta-feira, às 6h10 da noite. Eu fiz uma live como se preparar após editar para o FT. Se o teu caso não é FT, não assiste não, tá? Mas para a galera do FT, eu fiz essa live. E eu falei, ó, tem uma galera que vai conseguir estudar 400, 500, 600 horas nesses 4 meses. Tem uma galera que só vai conseguir estudar 200. Aí complicou. Aí complicou. Tem que dar sorte realmente de pegar um cargo, aquele cargo assim que a galera não tá visando tanto. Não é para pegar a FT. Com 200 horas você não vai passar, tá? Não vai passar, galera, foi mal, é uma frase muito forte. 99% de chance de você não passar, tá? Beleza. Porque vai faltar muito conteúdo para você, enquanto que vai ter uma galera que vai conseguir. É o que eu tô falando desde o início. É a época de você tirar férias, tirar licença e ser mais safo. É porque, sei lá, não sei o que é safo. Eu tenho uns vocabulários de militar encrustado em mim, saí da escola militar em 87. Já temos já 37 anos que eu saí. E tem como, eu não sei o que falar, mais malandro, no bom sentido, de conseguir se virar. Se virar, ter algum um estudo organizado ali e tal, se virar com esses percalços que aparecerão e conseguir tempo de estudo. Alex, eu não vou conseguir estudar tanto assim, não. Então não olha para o AFT. Não olha para algumas coisas mais complicadas. Veja alguma área menos estressante para você. Ontem, o Aragonia, no site dele, no Saipobreza, ele fez uma live muito legal. Sabe qual área escolher do CNU e tal? Ele fez uma live bem legal. E tem alguns players aí no YouTube que eu já assisti, tem uns que eu não posso indicar, né? Mas já tem alguém já dando algumas dicas disso aí. Tem áreas que você olha e fala assim, cara, peraí, essa área aqui acho que tá melhor para mim. Tem uma área, por exemplo, que é muito para economista. Essa área, se você não é economista, não tem familiaridade com aquelas matérias, não me lembro qual é de cabeça, tá, pessoal? Aí já complica um pouco para você, deixa para os economistas aquela área ali. A área do AFT, que pega 20, 10 vagas de ATPS e APPGG, é para uma galera que vai ter tempo para estudar e que já estudou alguma coisa. Não é o concurseiro zerado, vai ser mais difícil. Pô, Alex, são 900 vagas, pode virar 1.800. Aí que você tem chance. Se fosse 100, 200 vagas, você não teria. Mas a tua chance ainda é pequena, tá? Mas se você conseguir estudar para caramba aí durante esses 4 meses. Se você é uma pessoa que já foi um pouco acostumada a estudar, mesmo que não seja de concurso, já tem alguma ideia de algumas coisas das disciplinas, de repente dá para tirar essa diferença e, quem sabe, passar lá nos excedentes um belo dia. Colega, se você for o 01 ou for o 1.800, vocês vão ganhar o mesmo salário, tá? A única diferença é que um vai estar morando no caixa prego e o outro vai estar morando mais perto de casa. Agora, se quem mora já em algum lugar mais distante dos grandes centros, pode ser até 1.800, que não está ruim, não. Então, se é que vão chamar 1.800, tá, pessoal? Garantido só os 900. Mas podem chamar os 1.800, tá? Aí vai dobrar a mão de obra, que hoje em dia deve ter 1.800 a 2.000 na ativa do AFT. Vai dobrar se chamar os 1.800. Se chamar os 900, já aumenta 50%, que já é muita coisa, tá? Então, veja direito qual área você vai estudar. E arruma tempo para estudar. Ah, todo dia eu tenho que fazer o jantar do meu marido. Eu vou dar um de Renato Aragão aqui, de Kuma? Kuma? Depois desse edital, você tem que parar seu estudo para fazer jantar do marido. Ah, minha filha, ô minha filha, toma tendência, vai. Ou ele come miojo e ainda faz um para você, não tô dando dica não, porque é má alimentação. Ou ele se vira e faz a tua comida, ou ele que vai comer na casa da mãe dele. Não a sua comida, porque você vai se virar ali rapidinho depois, tá? Você tem que arrumar tempo para estudar. Você não tem que fazer dever de casa com seu filho, não. É o maridão que tem que fazer, ou a esposa, tá? Você tem que arrumar tempo para estudar. Esses 4 meses, assim, como é muita coisa diferente, muita coisa nova, esse edital deu chances para a galera que não tá ainda muito cascuda. Mas vai ter que ter tempo. Organização, vai ter que ter tempo para estudar, para deglutir aquilo tudo ali. E saber escolher qual das áreas você vai mirar. É uma escolha difícil para muitas pessoas, tá? Tem pessoas, não, minha área é essa aqui, ponto final. Mas tem uma galera que ainda tá indecisa em qual vai. Como as inscrições só acabam, acho que mais ou menos daqui a um mês, não pode perder a data, espera um pouco ainda. Alex, mas dependendo da área eu já tenho que estudar. Por que que você já não está estudando as matérias do ciclo básico? Vale ponto pra caramba, hein? Vale 20, 25% do total de pontos. Por que que você já não está estudando?
administração pública. Ah, foi até a piorzinha. A pior relação custo-benefício é de finanças públicas ali. Pelo menos metade. Aquela lei de responsabilidade fiscal. Tranqueira, hein? Tranqueira, hein? Tá pedindo pra a fila andar e ela ficar de lado. Mas por que que você já não tá bom ali no que tem ali de políticas públicas? Ah, porque ainda não tem material disso, galera. Olha só. Tem coisa ali que não tem material disso mesmo em lugar nenhum, não. Mas posso te falar? Uma pesquisa no Google te ajuda, hein? Te ajuda, hein? Colega nosso aqui, que até vai participar lá da mentoria lá comigo, lá no, da área 4, né, no bloco 4 ali do AFT, ele pegou e falou assim: olha, tem vários itens aqui do edital. Ele botou ali: olha, tem isso aqui, ó, tem um artigo da revista Nova Escola que explica. Isso aqui tem um artigo do Wikipedia que explica. Alex, pô, você tá de brinquedo de mim, pra que que eu comprei um curso então? Pra você ter orientação, pra você ter uma base muito melhor de estudo, pra você ter coisas assim que são de concurso realmente, de concurso raiz. Você ter o melhor possível. Agora, tem itens ali, galera, que não tem doutrina, não tem jurisprudência. Você consegue, às vezes, num artigo de Wikipedia, se virar na prova e vai cair aquilo que está ali. Não precisa de muita explicação além daquilo que está ali, não. Tem muitos itens ali, principalmente do ciclo básico ali, da. Ciclo básico, como é que é o nome daquilo? Da parte de conhecimentos comuns ali, aquelas matérias mais do meio ali e tal. Vai por mim. Umas pesquisinhas resolvem, você já pode adiantar assim. Galera, eu estudei para o Auditor da Receita. Tinha uma te... Quando eu fui fazer o concurso do Auditor da Receita em 2005, eram 55 dias entre o edital e a prova. Vocês estão com o dobro disso, vocês estão com 110, tá? Eram 55 dias e seis matérias novas, um monte de coisa que nunca tinha caído em concurso. Eu, naquela época, nem tinha Wikipedia, galera. 2005, o que que eu peguei? Às vezes eu pegava no Google assim, tal, tinha um tópico ali, pegava um tópico, tava ali e tal, papá. Vai por mim, era isso que ia cair. É diferente de constitucional, de administrativo, de um direito do trabalho, de matérias que, algumas coisas de engenharia, algumas coisas assim, que são, realmente são matérias que já têm uma substância maior. A Wikipedia não vai resolver teu problema. Mas outras coisas, vai por mim, que artigo de revista Nova Escola, um Wikipedia da vida, uns tópicozinhos mais simples, vai. E outra vantagem desses editais. A maio... do CNU. A maioria das disciplinas não tem uma ordem lógica de estudo. Você pode estudar o tópico 17 antes do 2, não tem problema. Isso é diferente de você estudar exatas, é diferente de você estudar contabilidade, até de constitucional, que tem a ser uma certa lógica ali. Entendeu? São coisas assim espaçadas. Não faz diferença você estudar primeiro o tópico 17 ou 3. Não faz diferença. São coisas avulsas. Isso aí te facilita a vida também. Então, assim, quanto mais você souber ser safo e arrumar tempo para estudar, maiores as chances de você ser aprovado. Pega o curso para aquilo que realmente é coisa de concurso, entendeu? É coisa, é básico, é coisa que tem que estar bem explicada, aquelas matérias que mais vão valer no teu concurso. Eu confesso que alguns blocos, eu nem olhei o edital, tá? Eu olhei bem o edital do bloco 4, que é o do AFT, que é o que eu faço a mentoria. Aliás, para quem é nosso aluno, amanhã, 8 da noite, nossa primeira reunião sem hora para acabar, tá? É aqui, lá não é igual aqui, lá não tem hora para acabar. Pode acabar 1 hora da manhã, tá bom. O que que acontece ali? Segurança do trabalho, direito do trabalho, uma parte ali de sociologia do trabalho, economia do trabalho, essas coisas você tem que ter, material denso. Aí entra o PDF, ou entra uma videoaula de um professor e tal, papá, beleza, um cara bambambando aquilo ali. Outros tópicos de outras coisas. Eu não vou nem falar muito, que algum professor pode ficar ofendido comigo, tá? Mas você sabe. Quando é muita novidade e tal, papá, olha. Muito Google resolve, hein? Muito Google. E não vai cair muito longe daquilo ali, não. E posso falar, o próprio autor, o próprio professor vai se basear naquilo também para dar uma aula para você. E não tem nada de errado nisso. Não tem nada de errado nisso, não. É o normal mesmo. Agora, tem matérias, não, que aí você tem que ter carcaça. Aí precisa realmente de um professor, uma carcaça ali para te ajudar. Isso que você tem, uma mescla disso. É diferente, pessoal, às vezes você fazer um concurso da área fiscal para auditor fiscal da Receita Federal ou auditor fiscal do meu cargo aqui, Cefaz São Paulo. Toda matéria exige carcaça, porque é matéria tradicional de concurso. São matérias que exigem a carcaça, que eu falo, carcaça do professor. Tem que ser um cabra bom mesmo, de didática e tal, para te passar aquilo. Tem muita coisa enrolada para te ensinar. Você entender uma legislação tributária estadual, você entender o ICMS. Aquilo é o cão chupando manga. Você tem que ter um cara bom para te explicar aquilo ali, seja escrevendo, seja dando aula. Agora, muitas matérias dessa aí do CNU, não. Eu até fiz um vídeo, vi até nos comentários lá do YouTube, teve gente lá que ficou enfezada comigo. Ah, se você nunca viu essas matérias, por que que você está falando que é fácil?
Eu não estou falando que é fácil. Só estou falando, eu tenho um tempinho de experiência na minha vida de estudo e tudo mais, tá? De orientação e tudo mais. Eu tenho experiência suficiente para te falar o seguinte: muitas novidades que apareceram não são coisas difíceis. Podem ser coisas grandes, pode ser muita coisa para você decorar, mas não são coisas difíceis. Coisas mais difíceis no mundo dos concursos, a maioria delas não estão no edital. Não tem exatas em quase nenhuma das áreas, tá? Tirando matemática básica lá para o ensino médio, no bloco 8. Não tem exatas. Tu não vê muita coisa de contabilidade, a não ser para cargo de contador. Você não vê muita coisa de TI, a não ser para a área de TI. Você não vê coisas pesadas de economia, a não ser para a galera da economia. Então, assim, essas matérias, estatística parará, a não ser para algum cargo desse. Você não vê essas coisas mais pesadas do mundo dos concursos, que dependem de mais tempo de estudo, já tem um encadeamento lógico ali no estudo. Muita coisa disso você não está no CNU. Tá? Não está no CNU. CNU é tempo de estudo, para a maioria das áreas, tirando cargos de formações específicas, algumas engenharias e tal, que realmente tem coisas complicadas, mas é para a galera que já sabe aquilo ali, para a galera que só tem que aprofundar naquilo ali. Então, ó, é estudo, é saber estudar de uma forma organizada. Obviamente, fazendo meu jabá, se puder alguém te orientar, te dar esse passo a passo ali e tal, vai te ajudar pra caramba, óbvio que vai, tá? E tempo para estudar. É hora de tirar férias, é hora de tirar licença, é hora de mandar o namorado que só atrapalha o teu estudo para aquele lugar, que tem 3 bilhões e meio de homens no mundo, 3 bilhões e meio de mulheres no mundo. Se você fizer toda a rapa, quem já é casado, quem mora muito longe, quem é muito velho ou muito novo, se você botar só no intervalinho ali, que é aquele perfil que você procura no Tinder, tem gente a dar com pau. Então você não precisa estar com gente que só atrasa a tua vida, tá? Se você tá com aquele namoradinho, que a vida dele é ficar lá com o corsinha rebaixado, no posto de gasolina, tomando glacial quente, com aquele alto-falante no capô, sai fora dessa, vai. Não é esse cara que você quer levar depois a um jantar de final de ano do seu trabalho, né? Não é, né? Ou então chega lá para ele e fala: meu filho, olha só, ou você se matricula no GRAM, estuda pra caramba, arruma uma coisa melhor da tua vida, ou acabou aqui hoje. E fala: ei, vai me dar desse ano, não, vou largar meus amigos do posto de gasolina, não. Então tá bom, ó. Tchau, pé na bunda, a fila andou, eu te falei, não deu valor. Aí depois você volta bonitona na parada, cheia de silicone até na gengiva, os dentes brancos com aquelas, como é que é o nome daquelas facetas, com aqueles dentes brancão e tal, igual a atriz global, toda bonita, shampoozinho, Kerastase, todo produzido, toda unha feita, toda malhadinha e tal, pá, toda bonitona. O cara vai olhar e falar: rapaz, aquilo ali era aquela concurseira que eu namorava, aquela doida maluca que vivia descabelada, nunca mais fez a unha. É, aquela ali mesmo, rapaz, que merda que eu fiz, hein? Aí ele fala: vamos, amor. Não, meu filho. Não, meu filho, eu te dei a chance. Agora, ó, minhas ações estão em alta. Agora eu vou arrumar coisa muito melhor que você, tá bom? Essa que é a vida do concurseiro. A vida do concurseiro é essa. Você investe um tempo seu de estudo, depois volta lá na frente, ó, com as ações todas em alta, podendo escolher tudo, beleza. Não vai ser milionário, não vai ser, mas vai poder pagar uns boletos, um cartão de crédito um pouquinho melhor, em vez de correr dos cobradores, os gerentes de banco que vão correr atrás de você. A tua vida muda. Você evolui mais do que Pokémon. Mais do que Pokémon, você evolui. Galera, eu conversei aqui tanto hoje que eu não consegui responder. Caramba, olha, pessoal, tem mais de 400 pessoas. Caraca, tem pergunta pra caramba! Então, pessoal, olha aqui, ó, desculpe-me, tá? Fernando Soeiro, quando se tornar um AFT Hilux 0 km? Ó, tá caro, hein? São uns 300 pau, eu não tenho carro desse nível, não. Tá caro, hein? Toma cuidado, a não ser que você seja solteiro, assim, ó, atravessa o Rio Amazonas com um sorrisão na mão. Se é solteiro, não tem despesa de família, quem sabe um dia você consegue juntar uns 300 pau para comprar. Porque é difícil, hein, Fernando? Ó, vamos baixar a bolinha. Se você tiver um carrinho ali de uns cento e pouco, 150, 120, já tá bonito. Já tá bonito pra caramba. Melhor do que esse Uno Mille aí que você deve ter, tá? Beleza. Pessoal, então, ó, a galera tudo aqui nos kkk, toda a galera rindo. Pessoal, olha só, nosso tempo aqui tá estourado. Muito obrigado por estarem aqui comigo nesse domingo à noite. Deem like no vídeo, senão vai ter alguém com fandangos e baconzitos do seu lado no dia da prova. Caso você opte por fazer a mentoria ou coaching aqui no GRAM, até amanhã tem esse baita do desconto que eu já coloquei aqui na tela, tá? Quem for fazer área 4 lá do AFT, eu vou estar lá ajudando vocês. Já temos até um grupo Telegram, já estamos trocando mensagens ali.
E pessoal, assim, vamos estudar. Seja para o CNU, TSE, para Caixa Econômica, seja para o que for. A Cefaz, Acre, que está com o edital aberto. Seja o que for que você esteja estudando. Vai por mim. Vale a pena. Mas só vai valer a pena se você fizer direitinho a sua parte. Se você fizer direitinho a sua parte, estudar bem, não for mais um concurseiro no meio da manada, se realmente você estudar legal, de forma disciplinada, haverá os dias ruins? Claro que haverá. Tá tudo na vida. Todo namoro, tudo tem dias ruins na vida. Mas se você tiver mais dias bons, uns 80% de dias legais de estudo, e só uns 20% de dias ruins, cada vez mais você vai estar rumo à sua aprovação. E aí lá na frente você vai olhar para trás e vai falar assim: olha, compensou. E compensou muito. Eu nunca. Olha, já entrevistei. Eu não sei, talvez eu seja a pessoa do mundo dos concursos que está mais tempo na estrada aí. Porque o William Douglas meio que deu uma parada, que é meu guru. O Ricardo Ferreira também deu uma parada, que é outro cara que eu aprecio pra caramba, tirando o mal de ser flamenguista também, tem esse mesmo defeito lá do Ricardo Alexandre. Eu tenho um bom tempo de estrada nesse mundo dos concursos. Eu nunca conversei com concurseiro, com concursado, que ele falasse para mim: não valeu a pena. Me arrependi. O que tem às vezes é o seguinte: ah, pô, eu me arrependi de não ter feito o concurso tal, eu me arrependi de ter ido para o concurso, para o cargo A e não para o B. Mas não se arrependeu de ter estudado para concurso. Não se arrependeu de ter largado a vida que tinha antes. Às vezes até se esquece do quão ruim era a vida antes que o fez estudar para concurso. Mas não se arrepende. Porque este tempo, que é um tempo chato, é chato pra caramba, você vai ter que ralar mais do que bunda de cobra no deserto, você vai ficar com esse cotovelo aqui ardendo de tanto roçar nos braços da cadeira, você vai ficar com a bunda chatada, igual a do Bob Esponja. Vai por mim. Se você no dia da prova olhar um concurseiro ou concurseira com mó bundão, não estudou direito. Porque quem estuda, ó, fica com a bunda chatada. Fica igual o Bob Esponja. Vai por mim. Fica com a bunda chatada, olha pro cotovelo. Se olhar aquele cotovelo meio rosado, assim, meio sensível, fala: esse candidato aí é bom, hein? Esse candidato aí é bom, tá? Tá com o cotovelo ralado de tanto roçar aqui na cadeira, no braço da cadeira. Aí já é um concorrente para você. Você saindo dessa vida, aí depois você vai poder comprar um cremezinho maneiro, passar nos cotovelos, vai ficar com o cotovelo lisinho, todo bonito. Vai malhar, vai fazer agachamento terra, vai ficar com bundão maneiro, fome, vai ficar com aquela bunda do Hulk lá do Atlético. Se for mulher, vai ficar com aquela bunda, se quiser, até da Graciane Barbosa. Aí você vai ficar beleza, ó. Você fala: opa, agora, ó, tô com ação em alta. Vem em mim que eu sou concursado. Agora eu tô podendo. Mas só vai poder passar por isso se estudar pra caramba. E vale a pena. Vai por mim. Vale muito a pena. Muito obrigado pela presença de todos. Conheça o nosso trabalho aqui no GRAM. Estamos com uma baita promoção aqui, ainda lá da reinvenção do início do ano. Confie no nosso trabalho. Uma semana de muito estudo para vocês. E, aliás, um último aviso: domingo que vem não farei Domingão no Mereirão. Tá? Eu tinha falado que eu ia fazer, mas não farei. Eu, de urgência, talvez, provavelmente eu vou ter que ir ao Rio ver minha mãe. E domingo à noite eu vou estar. Não, ela tá bem de saúde e tudo mais. Só porque ela ia vir para cá e foi cancelada, ela não vai vir mais. Então eu vou ter que ir lá ver minha mãezinha, senão eu vou ficar muito tempo sem ver minha mãe. Então domingo que vem não haverá Domingão no Mereirão, nem Sabadão no Mereirão, porque eu vou ter ido pro Rio no sábado, tá? Então, um grande abraço a todos. Confia que o nosso trabalho do GRAM e uma semana de muito estudo para vocês e cada vez mais desenvolvendo os seus bons hábitos de estudo, que só assim você vai botar o nome no diário oficial. Um grande abraço a todos e uma semana de muito estudo para vocês.